Dedinha, que cara de alegria é essa, Dedinha? Tu vem de onde, Dedinha? Eu vim ali da Clínica Vida e Saúde, rapaz! Fui fazer meu plano de desconto lá na Clínica Vida e Saúde, o melhor lugar que tem aqui em Cafina pra fazer. Rapaz, tô precisando fazer uns exames também, acho que eu vou pra lá. Ah, você tem exame de tudo, lê aí! Exame de reumatologia, clínica geral, endocrinologia, gastroenterologia, central de reabilitação e fisioterapia, pediatria, mastologia, dermatologia, ginecologia, ortopedia, psicologia, cardiologia. É completa essa clínica, Dedinha. É completo, olha. Meu avô tava com um problema sério, minha avó também, meu tio e os meninos tudo doente. Levei lá, fiz o meu plano de desconto, ajeitei os meninos tudo, deu um check-up geral, os meninos estão tudo contentes e meu avô arrumou até uma namorada. Ô, Dedinha, e tem um tal de card service. O que é isso, Dedinha? Card service é o cartão de descontos e serviços do Vida e Saúde, rapaz. Você fazendo o seu cartão, você ainda concorre todo mês a 10 mil reais. E esse cartão dá desconto em várias empresas, de 5 a 30%. É bom demais, rapaz. Ô, Dedinho, o povo quer saber onde é que fica essa clínica, Dedinha? A clínica Vida e Saúde fica ali na rua José Azevedo Guerra, número 79, no bairro do Cajá, aqui em Capina. É a conhecida rua do Badoc. Tem telefone, Dedinha? O telefone é o 3621-0083. Tem o WhatsApp, Dedinha? Tem o Zap, sim. 99375-3385. Pra fazer um check-up geral na clínica Vida e Saúde, faça feito meu avô, que tá contente. São 7h15 em Pernambuco, está começando mais uma audição do programa Ponto a Ponto. Programa Ponto a Ponto, aqui pela página do programa Ponto a Ponto e pelo Facebook de Carlos Peruca. Comece a compartilhar, espalhe,
faça aí um boato mesmo daquele pesado. O ponto a ponto já começou. E hoje, que honra ter aqui pessoas especializadas em diversos assuntos. Vamos conversar aqui no programa Ponto a Ponto de hoje com a doutora Mariana Ribeiro. Está aqui ao meu lado. Ela é fonoaudióloga. Hoje é o dia da voz, não é assim? Hoje é o dia e melhor ainda ter o gabarito da doutora Mariana Ribeiro aqui com a gente. André Nogueira está aqui com a gente, retornando ao Ponto a Ponto. A gente fica muito honrado, professor de educação física e mais. É o homem que comanda uma das academias mais respeitadas no Brasil inteiro. E aqui em Carpina, é sob o comando do nosso amigo André Nogueira, está aqui com a gente. Daqui a pouco, vamos receber também aqui no programa Ponto a Ponto, a especialista em psicoterapia comportamental. Ela é especialista, neurocientista, psicóloga, a doutora Gisele Delane, aqui no programa Ponto a Ponto. Que pauta a gente preparou para você? E mais, vamos conversar sobre beleza, a sua apresentação, ser bonito, ser bonita. Então, já chegou em Pernambuco, chegou em Carpina, para toda a região, Seu Dom Barbearia. Seu Dom Barbearia não é só para homem. Também tem um espaço para você, mulher, ficar mais bonita do que você é. E o homem mais bonito, vaidoso, lá você vai sair mais bonito do que você é. E vamos receber aqui o casal empreendedor, nossos amigos Jane Isidoro e Manuel Isidoro. Vamos conversar com eles aqui também sobre beleza. E a gente ganhou essa semana que passou. Agora tem 15 dias, Tetel. 15 dias? 8 dias, 10 dias. Seu Dom Barbearia aqui em Carpina. São 19 horas, 17 minutos. Muito obrigado pela sua audiência. A grande audiência do programa Ponto a Ponto. Boa noite. Agradecer aqui a primeira presença aqui do nosso amigo André, professor de educação física. E mais uma vez nos honra com a presença dele aqui para a gente bater papo. Boa noite, André. Muito obrigado pela sua presença, amigo. Boa noite, Peruca. Boa noite, pessoal que está assistindo ao vivo. Muito obrigado, realmente digo eu, porque a gente está falando uma coisa que é muito comum hoje, que é cuidar da saúde. Cuidar da saúde. Tem coisa melhor. Eu que agradeço também, Mariana aqui do lado. Queria também agradecer a participação. Obrigado pelo convite, Peruca. E nós estamos aqui justamente para tirar as dúvidas que ficou naquela outra entrevista. Perfeito. Acho que vai completar ainda hoje. Ainda hoje, daqui a pouco. Olha, você está ouvindo aqui a gente falar, você fala com a sua família, você fala a cada momento, fala na escola, no trabalho, fala em todo canto. E cuidado com a voz. Cuidado com sua voz mesmo. Para falar sobre isso e muitos temas, dica. As dicas, né, para ser amigo da sua voz, a doutora Mariana nos dá a honra de retornar ao programa Ponto a Ponto. Ela veio muito aqui quando a gente estava no rádio. E agora com imagem para você ver que jovem linda, bonita, né, aqui com a gente, nos dando a honra de participar mais uma vez. Boa noite, doutora Mariana. Boa noite, Peruca. Boa noite a todos. É um prazer voltar aqui no programa, né? Agora com a nova, né, tecnologia. Novo visual, os internautas, né, aí acompanhando. E aí, agradeço pela oportunidade. Como você falou, hoje é o Dia Mundial da Voz, né? Então, vários fonoaudiólogos estão realizando campanhas, orientações, justamente focando nesse tema, que é a saúde vocal, que é tão importante, como você já falou. A gente utiliza a voz no dia a dia, em todos os momentos, né? Em casa, né? Na escola, né? Em atividades sociais, né? No canto. Então, a gente utiliza a voz em vários ambientes. Então, é importante a gente falar sobre o tema. E muito bom, vamos falar muito. Olha, eu quero convocar os internautas para participar do programa. Participem. Mandem suas mensagens, conversem, espalhem. Você manda sua pergunta lá no Facebook e a gente vai ler todas as perguntas que aqui você mandar. Vamos conversar aqui com esses profissionais. Doutora Giselda Elane está aqui com a gente também. Boa noite, doutora. Muito obrigado por estar aqui no programa. A gente fica muito honrado. Boa noite. Obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigado mesmo. Está feita a nossa bancada. Daqui a pouco chegam aqui o casal empreendedor da beleza na Mata Norte, Manuel Isidoro e Jane Isidoro. Boa noite, meu amigo Libório está aqui. É o pai da nossa querida doutora Mariana Ribeiro. Doutora Giselda, boa noite. Que coisa boa ter a senhora aqui com a gente. Eu não vou chamar a senhora não, né? Vou chamar assim. Vamos conversar, bater papo. Isso. Doutora, muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço.
e vamos bater papo, vamos conversar, e muito, muito, muito mesmo. E olha, mais uma vez, mande sua mensagem. Já deve ter muita gente aqui participando com a gente, psicoterapia comportamental, neurocientista. O que é tudo isso, doutora Giselda? Na verdade, a gente está divulgando mais o trabalho de neurociência, né? Que é separada, é um trabalho separado da psicologia. Sim. Que trata os transtornos, trata as dificuldades. A gente, além de fazer um mapeamento cerebral e fazer um diagnóstico de como está funcionando o cérebro da pessoa, a gente também treina esse cérebro sem precisar tomar medicamento, sem precisar tomar nenhuma intrusão, né, de nada externo. É apenas treinamento. Como um exercício feito na academia, é um exercício cerebral. Isso é muito bom, né, André? Ela citou academia, já lhe provoca para vir para a conversa aqui também. É justamente porque quando a gente está tratando a pessoa de forma completa, a gente primeiro tem que tratar primeiro a cabeça dela, o que é que ela está sentindo, o que é que ela está passando. E aí a neurocientista aqui, pode explicar muito mais nesse sentido, vai tentar identificar o que é que está sentindo naquele cérebro, o que é que está faltando, o que é que ela está sentindo internamente, aquele desconforto, e ele vai ser trabalhado, direcionado para a sua melhora, e logo após, a questão do exercício. Por que o exercício que pode completar esse tipo de tratamento? Que é uma revolução aqui em Carpina. Do que eu estava conversando com ela anteriormente, uma conversa de bate-papo da academia, ela disse que não existe nenhum local aqui em Carpina que trabalhe esse tipo de situação. O quê, rapaz? Não tem. Ela é a pioneira. Ela é pioneira nesse tipo de trabalho. Então, o que é que ela estava me explicando anteriormente? Se eu falar coisa de errado, você me corrija, viu? Certo. Venha para a conversa, doutora. Venha para a conversa. Ela trabalha o seguinte. O exercício, ele vai liberar algumas substâncias que estão presentes no corpo, que é o cérebro que libera ela. Endorfina, noradrenalina e algumas outras que dão a sensação de prazer e bem-estar. Numa pessoa que ela está passando por problemas, seja ele psicológico, seja ele na questão da depressão, seja ele na questão da ansiedade, esses hormônios estão um pouco alterados. Então, por isso que o trabalho dela é importante. Ela vai equilibrar, não é isso, Zani? A gente trabalha, justamente o que a gente estava conversando, era o tripé do equilíbrio emocional e do equilíbrio por completo da pessoa, que é a alimentação, o exercício físico e o bem-estar, né? A regulação cerebral, a questão emocional mais equilibrada, que a gente trabalha para deixar o cérebro funcionando mais organizado, né? E logo em seguida ele vai fazer o exercício, que o exercício vai ser um complemento desse trabalho, porque ele vai trabalhar o quê? A questão da sensação de prazer e bem-estar que o exercício traz. No começo você pode sentir um desconforto muscular, pode sentir um incômodo, que é a adaptação ao exercício. Mas logo após essa adaptação, ele vai sentir os benefícios que o exercício traz. Quais os benefícios? Nós temos vários. Você vai conseguir dormir direito, você vai conseguir relaxar o corpo depois do dia de trabalho, você vai trabalhar toda a fisiologia do seu corpo e, o mais importante, você vai prevenir muitas vezes as doenças psicossomáticas e as doenças patológicas, hipertensão, diabetes, que acontece de pessoas que não tratam da sua saúde como um todo, seja ele na mente, no exercício, na alimentação ou até mesmo na voz, que também pode ocasionar problemas para pessoas psicológicas. Ainda libera a endorfina, né, ainda, André? Endorfina, que é a sensação de prazer, de bem-estar. Doutora, é um todo. Estão falando aí na saúde por um completo. E a voz está sobre isso também, né? Com certeza, né? A voz, ela tem influência de vários setores, né? Como a questão da alimentação, a questão do exercício físico. Então, para a gente ter uma boa saúde vocal, a gente tem que realizar essas atividades, né? O exercício físico ajuda a gente a relaxar nosso corpo, retirar nossas tensões, né? Todas as tensões que a gente tem nessa área do pescoço, nessa área cervical, né? Então, isso interfere na voz. Comprime a laringe e a voz não sai da melhor forma. A mesma coisa é a alimentação. Se a gente não tem uma boa alimentação, uma alimentação equilibrada, né? Então, a alimentação mais pesada, o que é que vai ocasionar? Pode ocasionar a questão do refluxo, né? Que aí justamente interfere na voz também, o refluxo, né? E muitas vezes a gente precisa de energia para a nossa voz e aquela energia vai estar mais direcionada para a digestão. Então, assim, dificulta também a movimentação do diafragma, que é um músculo essencial da respiração. Então, tanto a alimentação como o exercício físico tá uma boa aliada, né? São dicas de alinhamento em relação à voz. Que certo? Coisa boa, olha, falando sobre saúde, as especialidades aqui diversas, e você comece a mandar sua pergunta,
Vem para cá, olha o que ele falou. E o exercício também vai mexer e ajudar muito, né, André? Com certeza. Quando você consegue trabalhar bem o seu corpo, fazendo os exercícios e coordenando essa questão do relaxar, você vai trabalhar a musculatura como um todo, vai trabalhar o diafragma, porque no exercício você também tem que controlar muito a sua respiração, que poucas pessoas atenam a esse detalhe. O exercício físico ele tem que ser associado a uma boa respiração. Por exemplo, uma pessoa que está correndo na esteira, ela tem que ter uma boa cadência na respiração. E isso vai estimular o quê? Vai estimular a dilatação do pulmão, vai estimular o diafragma para poder fazer toda a movimentação de contração e ela também vai estar relaxando a musculatura. Por quê? Ela passou o dia todinho falando, ou no trabalho, ou no seu... Enfim, em qualquer ambiente que ela utiliza a voz o dia todo, na academia ela vai relaxar. Então ela vai se sentir bem porque o pulmão vai estar fazendo toda a sua troca gasosa e aí vai relaxar, porque o pessoal se preocupa muito com o externo. Ah, meu corpo está legal, mas as pessoas não sabem que o corpo internamente também envelhece. Você sabia disso, peruca? Envelhece, claro. Internamente. Tá vendo, Calói? Escuta aí, Libório. Se você não fizer o exercício e direcionar bem esse exercício, tanto na parte da alimentação como na parte que ela acabou de falar da voz, a musculatura interna e os órgãos também envelhecem. Se você não utilizar ele da melhor forma possível, ele vai ficando cada vez mais flácido e aí vai ocasionar, como o Mariano falou, o refluxo. O que é o refluxo? É a falta do exercício no sentido do fortalecimento da musculatura interna do seu corpo, que aí vai estar também associado aos órgãos. Se ela não tiver os órgãos bem fortalecidos, bem preparados, o alimento ele vai voltar. Isso também vai influenciar, muitas vezes, como a gente estava conversando com a Elane esses dias, vai influenciar o refluxo também, pode influenciar até o problema psicológico. Não é isso, Gisele? É, André. A alimentação, ela influencia muito em tudo. Assim, a gente percebe que lá a gente faz um mapeamento cerebral. E a gente vê o cérebro como um todo. A gente descobre muitas coisas que nem conseguiria imaginar. A neurociência hoje está bem adiantada com relação a isso. E a gente vê, inclusive, assim, infecções no intestino, porque a gente sabe que hoje o intestino vem coberto por neurônios também. É o segundo local que tem mais neurônios fora o cérebro. A gente vê problemas do sono, que às vezes tá ligado também à alimentação. Sono, né, doutora? O sono. A gente tem muitos... A gente vê um trabalho muito legal em cima de que tem problemas com sono no cingulado, né? Que é a área do cérebro que é responsável pelo sono. E tudo isso a gente trabalha conjunto, porque se não tiver uma alimentação correta, também não vai conseguir fazer esse trabalho, o cérebro funcionar corretamente, se não tiver a quantidade de gordura, que é a gordura mais saudável, que é aquela que vem do abacate, que vem do óleo do peixe. Então, a gente faz um encaminhamento para poder esse trabalho cerebral ficar mais organizado, ficar mais funcional. Doutora Mariana, o sono também tem a ver com a voz? Sim. Tudo que faz bem para o corpo, eu costumo dizer, faz bem para a voz, né? Então, o sono, ele faz bem para o corpo em geral. Então, muitas vezes a gente passou o dia falando bastante, passou o dia se exercitando, né? Passou o dia bem cansado. Se a gente não dorme bem, né? O que é recomendado. Geralmente, tem pessoas que dormem muito pouco, né? 2, 3, 4 horas por noite. Verdade. Então, o corpo... Ele não tem um bom descanso. A mesma coisa é a voz. A gente precisa, às vezes, estar com a voz bem cansada, né? A gente dorme bem e já acorda melhor, até para falar, até para produzir nossa voz. A gente já produz com mais força, né? Com mais fortalecimento. Então, se a gente não dorme bem, a gente também não tem essa questão da recomposição também da voz. Então, a alimentação, o exercício físico e um bom sono é uma boa aliada também à voz, certo? Registrar aqui os internautas que nos acompanham. Lucas Ribeiro de Santana, grande André, excelente educador físico. Lucas Ribeiro, opa, me cumprimentando aqui. Obrigado, Lucas. Nayara dizendo, Mariana, você arrasa. Obrigada. José Ferreira, Dedinha, nada escuta. É o que é isso? É quem esse? Não sei. Neide Siqueira, linda, arrasando. Tá dizendo com quem? Neide Siqueira tá falando aqui com alguém aqui, né? Tá é linda. Parente minha. Ah, é, tá arrasando, né? É, Jorgérica das Dores Oliveira acompanhando o programa. E agora, doutora Giselda. Essa questão de fobia também passa por esse estudo? Totalmente. O cérebro da gente tem algumas áreas
que são pra, que é para ser ativada apenas no momento de fuga, ou fuga, ou luta, que, é, que são a área das amígdalas. Se você ativa essas áreas excessivamente, sem necessidade, se você vai atravessar a rua, você tem que estar alerta, você tem que ativar essa área. Aí, logo após atravessar a rua, você tem que desativar ela e deixar ela em descanso. Ou se vai brigar, ou se vai correr de um cachorro, assim por diante. Se você ativa excessivamente, e a gente tem como identificar isso, é quando ocasiona os transtornos de ansiedade, que vem a fobia, o pânico, a insegurança, todos esses transtornos de ansiedade que está acometendo a população em geral, né? José César está na escuta aqui, César Diesel, na escuta, cumprimentando a todos aqui pelo Facebook e pela página do programa Ponto a Ponto. André, tem idade, uma pergunta para os três, né? Para a doutora Mariana, a doutora Giselda e o professor de Educação Física, André. Tem idade para um bom tratamento? Tem idade para a voz? Por exemplo, o transtorno, a fobia, alguma coisa nesse sentido, doutora? Por exemplo, quem tem mais idade, quem tem acima de 70, quem chegou a 70? Não. Lá é indicado a partir dos 7 anos de idade, porque até os 7 anos as ondas cerebrais ainda estão em formação, o cérebro ainda está em formação, então a gente só começa a treinar esses cérebros a partir de 7 anos de idade. Aí o limite não tem limite, não. Não tem limite. Não. Para o sujeito se preparar fisicamente, começar, como você disse, não envelhecer por dentro. Tem idade de início ou de término, de parada, alguma coisa? Veja só, a atividade física, seja ele para ou academia ou fora, para a criança, a partir de 8 meses a 1 ano, você já pode iniciar a natação. E aí tem um universo de atividades coletivas, a gente sempre recomenda para esse tipo de público, até uns 14 anos, 15, no máximo 16, atividades coletivas. Por quê? Vai trabalhar a questão da coordenação fina e grossa e também vai trabalhar a questão do companheirismo. Porque quando a gente trabalha um jogo, a gente vai ter que trabalhar com o próximo, em equipe. Após essa idade, a gente recomenda a atividade física em academia. Porque a academia, a gente vai trabalhar um pouco a questão do ganho muscular. E daí em diante, a partir dos 14 anos, a literatura diz que já pode fazer exercício controlado. E depois, não tem idade. Você podendo fazer toda a movimentação, e é importante justamente isso, pessoal idoso que está aí, mas eu estou sentindo dor, é um desconforto. Pessoal, quando a gente entra na academia, o exercício, ele vai trazendo essa sensação de prazer e bem-estar, vai tendo uma melhora funcional daquele corpo. E o mais importante, uma pessoa que está precisando fazer exercício, que está em casa, ela vai se sentir mais independente. Então, veja só, se você analisar, tem várias pessoas hoje em casa, a partir de 60 anos, que não querem mais fazer exercício. E depende de todo mundo para fazer as coisas. É verdade. Até para se alimentar. Fora a socialização, né? Que justo. É muito importante para o ser humano. Hoje, né? O Brasil é um dos países que está envelhecendo. E a gente tem que cuidar desse público. Aumentou, né? A minha faixa etária, a minha de Calói e de Libório aqui, é de Nil e de Theo, é diferente da faixa etária de vocês três aqui convidados. A gente, quando tinha... Eu lembro disso. Eu tenho 58 anos. Quando eu tinha 15, 16, que eu vi um sujeito de 30, a nossa tia falou, que cara velho, arretado. Mas dizia logo assim, doutora. Hoje o Brasil dizia assim, acaba velho. Né? Dizia assim, muito... Não, Libório. Hoje não. A gente tem 58, vai chegar a 60, e a gente não se sente com essa idade. Justamente. Então, a importância do exercício hoje, a informação está mais presente. Hoje, se a gente for colocar... Isso aí é um tratamento preventivo. Quantas doenças... Seja ela no sentido da voz, seja ela da parte psicológica e da parte locomotora, a gente consegue prevenir com o simples fato da pessoa se mexer. Se bulir, se bula, se mexa. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, você deixar de ser sedentário e ser uma pessoa ativa, que é diferente da pessoa que faz academia, ativa 3 vezes na semana, 30 minutinhos de atividade física. Já é um bom tamanho. Já, né? É um bom tamanho. Você deixa de ser sedentário. E hoje o Brasil, como eu falei anteriormente, está envelhecendo, a população está envelhecendo. Antigamente era comum nossos avós ter 10, 11, 12 filhos. Hoje a média está caindo a cada ano. É verdade. A gente está casal no máximo. De acordo com o IBGE, está 1,5, o último dado que a gente teve. E daí diante a tendência é diminuir mais ainda. E a população envelhecer. Então a gente tem que cuidar desse público. E você que está aí assistindo... eu tenho vergonha de entrar na academia, eu tenho vergonha de me tratar. Pessoal, se você conhece alguém que está precisando de ajuda, vá ajudar essa pessoa. Seja ela no sentido
optar por questões psicológicas, seja ela no sentido da voz, ajude seu amigo, seu familiar, bote essa pessoa para conhecer as informações. Nós temos hoje uma infinita possibilidade de informações através da internet. Hoje esse programa está trazendo informações. Verdade. E você que está em casa, saia do sedentarismo. Vá cuidar da sua saúde. Vá se mexer. Procure pessoas especializadas. Nós, nas cidades aqui hoje, eu já estou em Carpina há 9 anos, estou em Carpina. E desde que eu cheguei aqui, a cidade só faz evoluir. A cidade com conhecimento, as pessoas que estão tratando. Pessoal, a gente está com tratamento de Neurofeedback. Como é pioneiro nessa cidade. Hoje a gente tem Mariana, fonoaudióloga, com um trabalho que ela faz de audiometria, que poucos lugares aqui faz. E ela faz. Doutora, o que é audiometria? Explica aí que a André foi aí, falou, e a gente pegou na palavra para detalhar, né, Calói? É um exame que a gente avalia a questão da audição, certo? E aí, é, alguma pessoa que esteja com alguma queixa em relação à audição, né? Não estou ouvindo bem na frente da... Estou aumentando o volume para poder ouvir a televisão, né? As pessoas estão falando comigo, eu não estou entendendo o que, é que aquela pessoa está falando. Não é só idoso. Hoje, os jovens, né, estão... tendo uma perda auditiva muito recente, justamente pelo uso de fone de ouvido, né, que é muito recorrente, passa o dia usando fone de ouvido, e o som alto em si, né? Então, assim, hoje os jovens estão perdendo audição. Muitas vezes é importante procurar o otorrino, que é o médico que vai avaliar essa questão, e vai encaminhar para a gente fazer a audiometria, que é esse exame que avalia a audição. E aí, através do exame, a gente vai dizer se a audição está normal ou se tem alguma perda e volta para o médico. E ele vai dizer se precisa de intervenção, se precisa utilizar algum aparelho auditivo ou alguma outra questão de tratamento. Professora, eu vou dar um exemplo aqui bem popular. Não estou fazendo campanha política, não. Lula, a voz de Lula. Certo. É um negócio diferenciado e nunca para aquilo, né? É porque Lula... Já novo, jovem, ele já tinha aquela voz assim. Lula teve um quadro muito sério de câncer de laringe, né? Ele teve um câncer, um tumor que precisou realizar um tratamento. E aí... anos, né, de muita fala, de muita voz, né, sendo utilizada inadequadamente, provavelmente o uso de cigarro, álcool. Então, isso afetou um pouco a voz e ele teve o câncer de laringe. A partir do momento, após o câncer, ele precisa sempre cuidar da voz, né? E muitas vezes acontece que os profissionais, os cantores, não cuidam dessa voz. Não utilizam, né, os procedimentos que é importante para a saúde vocal. Então, uma boa hidratação, né, beber bastante água, evitar o cigarro, evitar o uso do álcool. E aí, os problemas persistem. Aquela rouquidão, ela pode voltar. Não acontece só ali, parou, teve o câncer e se curou. Pode voltar aquela rouquidão e os quadros que tinha antes. Se continuar fazendo esse mesmo procedimento que fazia antes, que era as questões dos hábitos inadequados. Isso pode variar de idade, de sexo, de pessoa para pessoa? Porque eu conheço, eu acho que a gente já viu muito, homens que você, quando fala, parece uma mulher. Se você não tiver, se você fechar os olhos assim, né? Falando, não é que o cara é a mulherada, estou falando a voz. Parece uma voz mais fina, mais... Não é, doutora? Veja só, a nossa voz varia de acordo com a idade, de acordo com o sexo. Então, no geral, o homem tem uma voz mais grave, né? Uma frequência mais grave. E a mulher tem uma voz mais aguda, mais fina, né? Algumas pessoas, por exemplo, pode acontecer, o menino ele tem o período da muda vocal. Quando ele é menor, o menino e a menina, é difícil a gente diferenciar a voz, que geralmente a voz do menino e da menina pequenininho são mais fininhas. É. Né? Quando o menino passa por um período de muda vocal, que ele vai ter a questão dos hormônios agindo, a testosterona, então ele vai ter aquela mudança também na voz, né? Crescimento dos pelos, a questão da mudança da laringe, e ele vai engrossar um pouco a voz. Algumas pessoas, homens, podem não passar esse processo de muda vocal adequado. Então, é preciso investigar junto com o fonoaudiólogo, com o médico, o que é que está acontecendo. Se tem algum problema hormonal, né? Se tem algum problema até emocional também, que não levou àquela mudança também da voz por completo. Mas, assim, a voz não é única, a voz vai variar. Aquele homem pode ter uma voz mais grave, mas outro pode ter uma voz menos grave. Então, assim, não é unanimidade, né? Certo? Deixa eu registrar aqui os internautas, porque são muitos já, graças a Deus, a audiências que vocês, senhores convidados, estão proporcionando. O Sérgio Galvão de Oliveira, boa noite, Peruca, parabéns pelo programa. Doutora, eu tenho rinite, alérgica, e isso tem afetado minha garganta. Minha voz tem sido afetada. Sou advogado e uso muito a voz para fazer a defesa oral. E existe algum tratamento? Existe o tratamento? Deixa eu olhar aqui, foi o que ele colocou para.
deixa eu ver aqui, existe algo que possa fazer para diminuir esse desgaste das cordas vocais? Sim. Sérgio Galvão. Sérgio, boa noite, Sérgio. Aí tem algumas questões, a questão da rinite alérgica, né, que ele precisa tratar junto com o médico, porque muitas vezes, quando a gente está num quadro gripal ou um quadro alérgico, as nossas pregas vocais, né, onde a gente produz a voz, também fica inchadinha. Então, ideal é a gente fazer mais repouso nesses estados gripais. Mas, geralmente, não é possível, né, fazer muito esse repouso. Então, o ideal é ele procurar um fonoaudiólogo para passar, mais ou menos, um aquecimento vocal. O que é esse aquecimento vocal? São exercícios que ele pode estar fazendo no dia a dia, né? Não só para professores e cantores, mas também para advogados, locutores, né? Radialistas. E antes do exercício, né, que ele fizer na profissão dele, ele vai fazer esse exercício para aquecer aquela estrutura e não lesionar. Então, ele precisa procurar o médico para ele olhar o otorrino, ver o que é que está acontecendo nessa questão da voz dele. O médico, ele faz um exame, geralmente, videolaringoscopia. Como é o nome, doutora? Videolaringoscopia. Não vou falar, vai escutar. O otorrinolaringologista, ele vai fazer esse exame e ver se tem alguma lesão ali. E a partir do momento que ele identifica, ele manda para o fonoaudiólogo reabilitar. A gente reabilita através de orientações e através dos exercícios. Então, é importante ele procurar um fonoaudiólogo para passar um aquecimento, né, vocal e os exercícios direcionados. E também procurar um médico, porque assim, a saúde vocal a gente pode fazer, no geral, utilizando bastante água no dia a dia, né, fazendo nosso repouso vocal, né, fazendo o aquecimento da voz, evitando falar muito tempo, né, sem preparação, porque tudo isso vai prejudicando e vai sobrecarregando. Então, é importante ele procurar o profissional, o otorrino, e o fonoaudiólogo para a gente investigar o que é que está acontecendo ali. Porque, assim, existem muitas lesões, né, vários tipos de alterações que a gente precisa ver direitinho qual exercício direcionado ele precisa fazer. Mas é bom ele não deixar para depois, porque aquela rouquidão e aquele desgaste vai piorando, tá certo? Doutora Mariana Ribeiro é fonoaudióloga. Adriana Guimarães, excelentes informações. Doutor Lincoln Cassos, muito obrigado, doutor Lincoln, pela audiência. Wagner Souza, parabéns pelo programa. Está assistindo. Adriana Guimarães, grande Elane, show de profissional. Olha aí, quem está ali cumprimentando, doutora, é a Adriana Guimarães. Obrigada, Adriana. Sil Pereira acompanhando. Mário Cavalcante, Peruca, boa noite. Pergunta a Giselda. Se o neurofeedback, Neurofeedback. Olha como eu estou. Ajuda quem estuda para concurso. Sim. É assim? É. É o Mário Cavalcante perguntando. Ajuda bastante. Porque a gente faz um mapeamento e identifica não só os transtornos de ansiedade, depressão, todos esses transtornos, mas também os déficits de atenção. Então, a gente tem como treinar essas áreas frontais do cérebro, treinar o cérebro como um todo. Porque quem está estudando para concurso, quem passa por concurso, por vestibular... Já fica tenso, né, doutora? Tem essa questão emocional também. É. Então, a gente trabalha o cérebro como um todo, toda a interligação entre os hemisférios, direito e esquerdo, para poder o emocional conseguir ter uma boa relação com o lado cognitivo do cérebro. Como o foco da atenção, para que a pessoa consiga ter a atenção mais focada nos assuntos que lhe interessem e ter um melhor rendimento desse vestibular, do concurso, onde ele quiser. Já são 7 horas e 45 minutos. Pedi até aqui um intervalozinho pequeno e a gente volta daqui a pouco conversando com a doutora Giselda, com o professor de educação física, nosso amigo Felipe Nogueira, e a doutora Mariana, fonoaudióloga. 2 minutinhos e a gente volta aqui no programa Ponto a Ponto. Tem muitas perguntas que vão atualizar suas perguntas. O povo pergunta... A CUT responde. A plataforma da classe trabalhadora está sendo construída a todo vapor em Pernambuco. A partir dessa semana, iremos atualizar os nossos ouvintes semanalmente sobre os temas que estão sendo discutidos por todo o Estado. No último dia 23, a primeira plenária de construção da plataforma aconteceu em Petrolina, com o tema da saúde do trabalhador e da trabalhadora, e no dia 24, em Ouricuri, com o tema da agricultura familiar. O presidente da CUT-PE, Carlos Veras, e integrantes da diretoria acompanham todas as plenárias. Vamos ouvir Luísa Batista,
secretária de Saúde do Trabalhador e da Trabalhadora da CUT Pernambuco, sobre as propostas em torno desse tema. A CUT Pernambuco vem construindo desde 2014 a plataforma da classe trabalhadora, iniciando por Petrolina com o tema Saúde do Trabalhador e da Trabalhadora. Um dos destaques apresentados foi o debatedor Dr. Aristóteles Cardona, que lembrou que apenas 26% é investido na saúde do trabalhador e da trabalhadora, e que Pernambuco conta apenas com 15%. E isso é muito pouco que o Estado precisa para um programa de saúde satisfatório. Madalena Margarida, secretária nacional de saúde do trabalhador da CUT, falou da necessidade da revogação da PEC, que congelou o investimento na saúde. Uma das questões mais presentes foi a saúde dos assalariados rurais, onde o companheiro Robson Nascimento falou da necessidade de proteger o trabalhador contra os efeitos dos agrotóxicos. E também teve a questão trazida pelos agentes comunitários de saúde, da obrigatoriedade do curso de técnico de enfermagem para os agentes comunitários de saúde. O povo pergunta. A CUT responde. Mande seu e-mail para imprensacutpe@gmail.com. Ô, Dedinha, que cara de alegria é essa, Dedinha? Tu vem de onde, Dedinha? Eu vim ali da Clínica Vida e Saúde, rapaz! Fui fazer meu plano de desconto lá na Clínica Vida e Saúde, o melhor lugar que tem aqui em Cafina pra fazer. Rapaz, tô precisando fazer uns exames também, acho que eu vou pra lá. Ah, você tem exame de tudo, lê aí! Exame de reumatologia, clínica geral, endocrinologia, gastroenterologia, central de reabilitação e fisioterapia, pediatria, mastologia, dermatologia, ginecologia, ortopedia, psicologia, cardiologia. É completa essa clínica, Dedinha. É completo, olha, meu avô tava com um problema sério, minha avó também, meu tio e os meninos tudo doente. Levei lá, fiz o meu plano de desconto, ajeitei os meninos tudo, dei um check-up geral, os meninos estão tudo contentes e meu avô arrumou até uma namorada. Ô, Dedinha, e tem um tal de Card Service, o que é isso, Dedinha? Card Service é o cartão de descontos e serviços do Vida e Saúde, rapaz. Você fazendo o seu cartão, você ainda concorre todo mês a 10 mil reais. E esse cartão dá desconto em várias empresas de 5 a 30%. É bom demais, rapaz. Ô, Dedinho, o povo quer saber onde é que fica essa clínica, Dedinha? A Clínica Vida e Saúde fica ali na rua José Azevedo Guerra, número 79, no bairro do Cajá, aqui em Carpina. É a conhecida rua do Badoc. Tem telefone, Dedinha? O telefone é o 3621-0083. Tem o WhatsApp, Dedinha? Tem o Zap, sim. 99375-3385. Pra fazer um check-up geral na Clínica Vida e Saúde, faça feito meu avô, que tá contente. We'll be right back.
Estamos de volta no programa Ponto a Ponto e a primeira etapa, a primeira parte do programa, estamos falando sobre saúde e aqui estão os profissionais. Professor, que eu errei o nome dele, não por completo, eu chamei Felipe Nogueira, mas é André Nogueira, só que o nome dele é André Felipe Nogueira. Tá certo. É assim, André? Isso mesmo, peruca. Mais conhecido como André Nogueira, né? E a doutora Giselle Delane, tá aqui com a gente também, psicóloga, e cuidando da voz aqui, falando sobre a voz, que hoje, Jane, é o dia da voz. Então a gente trouxe aqui a doutora Mariana Ribeiro, é fonoaudióloga. Olha, já está por aqui o casal empreendedor da nossa cidade, da região, nossos amigos Jane Isidoro e Manuel Isidoro, do Seu Dom Barbearia. Mostra aí, mostra eles dois aí, Théo. Já estão aí, já estão prontinhos para conversar com a gente aqui. Olha, atenção mulher, atenção homem, você que é vaidoso, quer ser mais bonito do que você é, só tem um local, viu, Calói? Só tem um local, viu? Olha, deixa eu dizer uma coisa a você. Tá, foi interessante vocês dois. Que vocês são calvos, corpulamente careca. Mas lá também tem um caminho, você vai ver. Jane vai falar sobre isso aqui. Não, não é porque o cara tem um cabelo pequeno. Não é assim, Jane? Daqui a pouco eles vão contar essa história. Porque não é só quem é careca, nem tem cabelo grande, não. Tudo é uma coisa só. A gente vai pra lá, pro Seu Dom Barbearia. Mas deixa... Pois não, André, ia falar alguma coisa? Não. Deixa eu registrar aqui os internautas. É, Sil Pereira, ele pergunta, deve ser para a doutora Giselda. Ele diz assim, eu tenho arritmia cardíaca, às vezes, depois que pratico esporte, futebol. E já fiz exames e nunca dá nada. Pode ser ansiedade, doutora? Com certeza, pode ser. Sil Pereira. Pode ser. O transtorno do pânico, ele é bem característico por isso, né? Porque a pessoa tem esses disparos, tem aquela... sudorese excessiva, fica com essa sensação que está tendo ataque cardíaco mesmo e a sensação de morte, né? Aquela ansiedade muito forte, é bem típico de um ataque de pânico mesmo. De pânico. É. Eu sei o que é isso, doutora, que eu tenho fobia também. Tem fobia. Mas graças a Deus estou me tratando e já estou, eu acho que não curado por completo, mas já estou bem melhor. Manuel também tem, né, Manuel Isidoro? Manuel também tem. Como é a tua, Manuel? É muito complicado. É lugar fechado. De infarto. É, a sensação é de morte iminente, né? De um infarto, é verdade. Virgem Maria. É, a gente trata, a gente já teve casos de sucesso no transtorno do pânico. Lá, sem nenhum medicamento. Um rapaz que fez o tratamento com a gente há pouco. E aí ele terminou, tá a mãe dele agora fazendo... também, porque amou o resultado, sem medicamento nenhum. Veio um rapaz de 18 anos que tinha esse... Foi, vá mesmo. E ele ficou ótimo, não teve mais nenhuma crise, né? Doutora Giselda, a Adriana Guimarães, ela está perguntando, doutora Giselda, qual o seu ponto de vista com relação à melhora da qualidade do sono e traumas de infância? Adriana Guimarães. É. O trauma de infância, ele pode trazer... esses transtornos de ansiedade, esses transtornos na depressão, com o passar dos anos, né? E a dificuldade do sono acarreta em tudo, né? A pessoa que não dorme bem, acorda fadigada, acorda... Aí isso traz um mau humor, o mau humor aumenta a ansiedade, e isso se torna um ciclo, né? Aí a pessoa vai ficar agitado, nervoso, e daí não dorme bem novamente... A tendência é a pessoa ter uma piora do seu quadro, né, de ansiedade. André Nogueira, você que é professor de educação física da Academia RAI, e o que é que você fala? Por exemplo, horário certo, melhor. Eu tenho a impressão, vou logo opinando, tenho a impressão, porque tem gente, Jane, viu, Manuel? Tem gente que acorda 5 da manhã ou 4, aqui em Carpina tem muita gente. Não, acorda 4 da manhã e pá, vai caminhar. Qual o horário melhor? Existe isso? Como é que é? Bem, a gente recomenda um momento que ela precisa se sentir bem. Claro que o horário da manhã é um horário muito bom, porque você certamente dormiu no mínimo umas 6 horas, que é o recomendável, de 6 a 8 horas, e o seu corpo está relaxado. E daí diante você consegue fazer uma atividade física um pouco melhor nesse sentido, e os resultados são mais rápidos. Por quê? O teu corpo já está relaxado, você já vai começar a fazer atividade física de manhã, já vai começar a liberar as substâncias que dá a sensação de prazer e bem-estar logo cedo. Então você fica mais disposto para no decorrer do dia do trabalho, você sentir essa sensação e dar mais produtividade. Hoje já tem relatos de várias pesquisas, que você pode procurar na internet, que uma pessoa que pratica atividade física, ela consegue render muito no trabalho. Por quê?
porque ela adoece menos, ela se sente mais disposta. Então ela consegue ter um nível de produtividade um pouco maior em relação às pessoas que não fazem atividade. Sem idade. Sem idade, pode ser. Olha, deixa eu puxar aqui a sardinha também para a minha brasa. Eu faço educação física, eu faço exercício físico na RAI. Não é? Não estou dizendo que as outras não são boas. Eu faço na RAI. E, gente, tem um cidadão lá que eu não sei, eu esqueci o nome dele. Eu acho que é um cidadão, já é um coroa, quase 70 anos ou mais. Que ele é da aeronáutica, seu é marinha, Carlos. Parece. Seu Carlos. Seu Carlos. É. Aquilo é um exemplo. É, realmente. É assim? É. O jeito é um coroa, Manuel. Ele é fininho. Manuel é um cara fininho aí. Fininho, que eu digo, corpinho aí bacana. Ele, você olha pro sujeito, dá vontade de você ir pra academia. Não é assim? É verdade. Justamente, seu Carlos, ela conhece também. Conhece, né, doutor? É amigo nosso. É amigo também. Quando eu chego lá, que eu começo a conversar com ele, já dá vontade. Aí do cara, pá, ele já tem um histórico de exercício muito grande na vida dele. E o reflexo que a gente vai colher agora. É. Quando a gente consegue praticar exercício... Seu cara exercício... deve ter passado de 70, eu acho, né? Certamente, já, sim. Já tá chegando, se não já, passou. Aí, né? Mas já, é forte. Próximo mais 80 já. Forte, quase 80, bem... né? 78, se não me engano. Aí, né? Que coisa, é um exemplo. Ele, realmente, ele vai todos os dias. Verdade, é verdade. E sabe qual é o mais interessante nisso tudo? Não só o exercício físico, a interação social que ele tem dentro da academia. Ela já conhece a amiga. É verdade. Amiga. É. Ele tem uma interação social. Muito, então, muito boa. Para esse tipo de público que está... em casa hoje, estou aposentado, vou ficar em casa. Tudo bem, dá para se ficar em casa, mas vá fazer qualquer atividade que lhe dê sensação de prazer e bem-estar. Passear com o neto, vá passear com o neto. É todo dia, vá passear com o neto todo dia. Por quê? É atividade física, seja ela dentro do ambiente da academia, seja ela fora, é muito importante. E ele, quando ele falta, só para você ter ideia, quando ele falta, todo mundo sente isso. É verdade, falta dele. Isso interessante. E, eu também tenho um caso de um paciente, né, nessa faixa etária também, o esposo Dona Marta Guerra. Ah, olha, eu estava procurando aqui. Ele também é outro atleta. É, doutora, né? me desculpe, doutora Marta Guerra. Eu visualizei aqui o comentário da doutora Marta Guerra, ele cumprimentando, doutor Joaquim, e perdi aqui o comentário, já ia falar. E ele é um atleta também, todo dia vai para academia, pratica exercício físico, né? Teve um câncer muito invasivo, um câncer na região da faringe, e hoje ele se alimenta pela sonda, então toda a alimentação dele é feita pela sonda. Dr. Joaquim Guerra. É, gastrostomia, que é diretamente no estômago, e todos os dias ele pratica exercício físico, vai para academia religiosamente. Que coisa boa! E aí é uma pessoa muito ativa, né? Tem uma memória muito boa, né? E tem, como André falou, tem uma equipe lá auxiliando. E todo mundo adora ele, é o vovô da academia. Então, assim, tem uma parte social muito boa, né? Que faz parte tanto do envelhecimento ativo, essa questão do exercício, como também, né, do vínculo social, da questão do emocional. E é isso aí, tá bem equilibrado na parte em relação a ele. Mário Cavalcante, ele tá dizendo o seguinte: Peruca, que depoimento fantástico sobre o seu Carlos. Ele tem 73 anos. 73, doutora. Pronto. Olha, mesma faixa etária do seu a Sil está agradecendo a doutora Giselda e perguntando onde a senhora atende. E daqui a pouco também vou passar a doutora Mariana. E o nosso professor de educação física é aqui na RAI Academia. Atendo no Espaço AME, tem algumas salas lá alugadas. Espaço? Espaço AME, ali na rua da rodoviária. No da rodoviária, sim. Lado direito. A todos os dias. No bairro do Cajá. Isso. Amanhã, o programa Ponto a Ponto, como todas as terças, será apresentado direto da Câmara de Vereadores aqui de Carpina. E na quarta-feira vamos falar sobre saúde. Mais uma vez, o espaço Roberta Carla será nosso convidado aqui. Vamos conversar mais sobre saúde aqui no programa Ponto a Ponto. Deixa eu ver aqui, tem mais. Doutora Giselda, já falou qual o seu ponto de vista. Doutora, eu pratico esporte, jogo futsal. Às vezes, quando chego em casa, sinto uma arritmia cardíaca. Já fiz exame, já falou sobre isso aqui. E ansiedade, pode ser ansiedade. E o que mais aqui? Doutora Mariana, deixa eu lhe perguntar aqui. O que fazer para manter a saúde vocal? Muita gente já falou, bastante coisa, né? A questão do exercício físico, a questão da prática, né, do exercício físico e de uma boa noite do sono. Outra questão que a gente está aqui, né, aliada à café, questão doutora, da água. É bom não? O café, ele tem a questão da cafeína, né, que também favorece aquela questão que a gente falou, que é o refluxo. Então, assim, tudo em excesso é prejudicial. Então, se você vai utilizar a voz, por exemplo, antes de vir para o programa, é preferível que você tenha uma alimentação mais equilibrada. Então, assim, fora o café, uma questão de um equilíbrio... Não é bom tomar café, não, né?
No dia a dia é bom ter cuidado, justamente para quem já tem essa questão do refluxo, justamente pela questão da cafeína. Então, no dia a dia, é preferível você vir para cá, né, e se alimentar bem, utilizar uma fruta, né? Nós temos a maçã, né, como aliada, né? A maçã, na verdade, ela não cura a rouquidão, é importante a gente saber isso, certo? Mas, assim, a maçã, o que é que acontece? Quando a gente utiliza a maçã na forma da prevenção, a maçã causa uma questão da limpeza na nossa boca. E essa limpeza na nossa boca deixa a saliva mais fina, né? Diferente a maçã, de, por exemplo... Que poderio, Emanuel? É, e aí quando a saliva fica mais fina também, outro poder da maçã é quando a gente morde e mastiga a maçã, então a gente está soltando toda essa questão da articulação, que é importante para a gente ter uma boa dicção, né? Então a maçã é uma boa aliada, diferente de, por exemplo, né, um chocolate, um café, antes do uso intensivo da voz. Então um dos benefícios... E eu chego aqui e tomo um café, pensando que estou arrasando. Então é preferível você tomar uma aguinha, comer uma maçãzinha antes de vir para cá, do que tomar só um café, tá certo? E assim... Falando da questão da saúde vocal, então a água é uma primeira aliada. Gelada ou natural? Veja, quem tem sensibilidade, né, à questão do gelo, à questão da água gelada, tem que ter cuidado, porque muitas pessoas, por exemplo, utilizam água gelada e quando terminam, sentem uma sensibilidade. Então, para quem tem essa questão de sentir uma sensibilidade ou mudar a voz, é preferível ter controle nessa água gelada. E para quem é profissional da voz, o ideal é sempre manter mais uma temperatura mais ambiente, né? Pode até misturar um pouquinho, mas ter cuidado com a água gelada, principalmente no choque térmico, porque às vezes a gente está num local muito quente e toma uma água muito gelada e aquilo tem um choque, uma descarga nas nossas pregas vocais. Eu acho que certo? Tem tanta gente querendo perguntar isso, viu, doutora? Tomar café quente e água gelada, peruca. Eita. Faz isso quase todo dia. Então tem que ter cuidado justamente com esse choque térmico, com essa diferença de temperatura, tá certo? E aí, voltando para a água, né, quando a gente hidrata bem o corpo, a gente também hidrata as pregas vocais. Então a gente tem que beber água ao longo do dia, porque quanto menos água a gente tem, menos os nossos órgãos, inclusive a voz, vão funcionar bem, né? E aí a água vai estar hidratando e vai evitar o ressecamento, que causa lesões também na nossa voz. Então, além da questão da água, o que é que a gente tem que fazer para evitar, né, e manter a saúde vocal? No dia a dia, tem pessoas que têm costume de gritar, de falar muito alto, né? De, por exemplo, falar muito tempo. Então, o grito e falar muito alto, o que é que ocasiona? A gente faz um atrito forte nas pregas vocais. É como se fosse uma batida. Então, o grito ele só pode ocorrer em situações de emergência, né? Alguém vai se machucar, a gente precisa gritar. Né? Mas quando é recorrente, todos os dias, então isso vai prejudicando, então a gente tem que controlar, se policiar. Por exemplo, tem muitos professores que preferem gritar, né, na sala de aula, porque a sala é muito numerosa, do que, por exemplo, tentar outro artifício, como bater palma, utilizar alguma coisa que chame a atenção. Então, ter cuidado no grito, ter cuidado em falar muito alto, né? Quem tem esse hábito de falar alto também vai estar, né, causando sobrecarga também. Né? E além também disso, né, outras questões como pigarro, aquele famoso, né? Então, quando a gente está pigarreando bastante, a gente precisa investigar questões alérgicas, né, como a rinite. E justamente, às vezes, o pigarro vem também da falta de hidratação. Então, a gente tem que, nesse momento, em vez da gente raspar uma prega vocal na outra, promover esse atrito, então é preferível que a gente degluta aquela saliva várias vezes, beba um pouquinho de água para diminuir aquele pigarro que é constantemente, para pelo menos diminuir aquela quantidade de vezes que a gente pigarreia. Certo? André, tem hora, por exemplo, a RAI funciona até 11 ou até 10? 11. Até 11 da noite. Esse último horário, o cara chega lá de 10 às 11, passar uma hora lá, e depois de dormir, como é que funciona isso? É bom, é ruim, é melhor? O cara dorme mais rápido? Bem, teoricamente não vai dormir mais rápido porque o seu corpo está agitado. Agitado. Certo? Porque você fez uma atividade física, você movimentou, liberou algumas substâncias e realmente dificulta a questão um pouco do sono. Só que pode também, dependendo do corpo, o efeito contrário. Você passou o dia totalmente estressante, cheio de atividades, atribuições e o seu corpo relaxou com o exercício. Vai depender muito da questão fisiológica da pessoa. A gente não recomenda fazer atividade física à tarde da noite. Entretanto, como eu falei, vai depender muito do tipo de exercício. Se a gente colocar exercícios mais pausados, que proporcionem um relaxamento muscular, ele pode fazer exercício essa hora.
Porque ele vai relaxar a musculatura, quando chegar em casa, após um banho, após um repouso, o corpo vai sentir aquela sensação e ele vai conseguir relaxar e dormir melhor. Agora, se ele faz uma atividade física muito acentuada, com excesso de peso, coordenação mais complexa, enfim, uma ficha um pouco mais trabalhada, de fato vai dificultar um pouco a questão do sono. Para ele poder relaxar esse corpo após o exercício, vai prejudicar um pouco a questão do sono dele. Adriana está dizendo que está adorando o programa, Adriana Guimarães. E pergunta você, Mário, está perguntando ao professor de Educação Física, o nosso André Nogueira. Pergunta aí, Peruca, André, se os benefícios da musculação no paciente diabético, quais são os benefícios? Ah, são vários. Veja só. Essa foi boa, não foi? Essa foi excelente. É Mário Cavalcante. Bem, os benefícios são inúmeros. Em que sentido? Era o que eu perdi, não. Quando a gente faz o exercício, a gente vai estar consumindo a glicose, certo? Só que o diabético, ele tem um problema na questão da produção, para eliminação da glicose por causa da insulina. Se ele for insulino-dependente, ele tem que estar injetando para poder ser consumida a glicose. E o exercício, ele vai estimular a queima dessa glicose. E daí adiante é a importância do exercício. Agora, o exercício tem que ser muito bem controlado. Ela tem que estar monitorando para saber como é que está a glicemia dela. Então, ela faz a alimentação, faz a medição e vai fazer o exercício. E aí a gente vai fazer um acompanhamento. Eu tenho o caso de uma aluna que ela é diabética, ela é insulino-dependente. E ela tem esse controle. Toda vez ela bota na planilha dela, logo quando acorda, após as refeições, ela sempre está medindo a glicemia dela. E logo após o exercício, a gente consegue visualizar a melhora dessa glicemia. Ela consegue reduzir. O corpo consegue consumir essa glicose circulante. E daí diante, ela vai ter uma melhora. Não só na questão fisiológica, mas também na questão do dia a dia. Ela vai conseguir ter mais disposição. E o mais importante disso tudo é a hora que ela vai fazer o exercício. Nunca recomendo fazer para quem tem diabetes, seja ela insulino independente ou quem ainda não é insulino dependente. Ela tem que ter um controle muito forte na alimentação, isso é fato. Então, a nutricionista, ela é muito importante nesse sentido. Nós temos várias na cidade que trabalham esse tipo de público. E logo em seguida... E a doutora, a falar nisso aí, dizer que a doutora Fernanda vai estar aqui quinta-feira. É nutricionista e vem acompanhado de outros profissionais de saúde também. Justamente. E logo após, o exercício, que a gente recomenda sempre, eu prefiro recomendar esse tipo de público, após a alimentação. De manhã seria o ideal. Porque você vai... Para o diabético. Para o diabético. Para o diabético. Você faz, você está descansando o teu corpo. O teu corpo já consumiu a glicose circulante durante o sono. E você coloca o alimento e vai fazer o exercício físico. O exercício físico vai trabalhar o sistema metabólico desse paciente, desse aluno. E daí adiante, no decorrer do dia, essa glicose circulante ela vai ser consumida pelo fato do exercício, o treinamento pós o exercício, o corpo ele já consome as substâncias. Porque você fez o exercício, você estimulou a produção de várias substâncias e melhorou seu metabolismo. E no decorrer do dia, o corpo vai utilizar desses nutrientes para se manter tranquilamente na sua jornada de trabalho, ou sua jornada do dia. Doutora Mariana, tem uma pergunta para a senhora aqui e para a doutora Giselda também. Mas antes, eu quero dizer que sexta-feira, olha aqui o cara que a gente vai receber aqui, o boêmio aí, ó. Hélio Donato, grande forrozeiro, vai vir ao programa sexta-feira. Você conhece? Estou com a gente salesiano, claro. Hélio é carpinense, viu, Manel? É da nossa geração aqui. Depois o Manel vai olhar para perto dele direitinho. Hélio é nosso amigo. Calói é quem está empresariando ele, Deninho. É Theo, Libório, o que mais? Joãozinho, não, pessoal, né? Hélio vai estar aqui com a gente no programa, ponto a ponto, sexta-feira. Olha, já, não sai daí não, viu? Você que quer ser mais bonito do que você é, Jane Isidoro está aqui para falar sobre seu dom barbearia. Manoel Isidoro está aqui com a gente. Você vai ver esse espaço bonito que você vai... eles vão falar mais ainda. E outra coisa, já está bombando na região. É para toda a região. Seu dom barbearia... aqui em Carpina. Nildo, doutora Mariana, parabéns. Realmente não sabemos cuidar da voz e de nossas pregas vocais. Sempre que canto no coral da igreja, sinto horas depois que fiquei meio rouquidão. Chega a durar mais tempo.
Pronto, então é importante... É o Nildo Prado. Boa noite, Nildo. É importante ficar atento a esses sintomas, né? De rouquidão, né? De falhas na voz, de cansaço vocal, né? Principalmente quando ele dura mais de 15 dias. Então, aí está uma situação, né? Que hoje acontece muito. Muitas, né, pessoas que cantam em coral, muitas vezes no coral, não tem aquela preparação, né? Nós temos uma quantidade, um conjunto de notas que a gente consegue atingir com qualidade, sem tanto esforço. Mas o que é que acontece nesses corais? A maioria dos corais não tem uma boa preparação, né? E coloca-se a nota, uma nota só, e todo mundo vai cantar igual. Então, para aquela pessoa, muitas vezes, o que é que acontece? Ele não consegue, né, chegar alcançar aquela nota, né? E aí, muitas vezes, é parecido com a voz do cantor, e isso vai prejudicando. Então, cantar fora do nosso tom também prejudica. Então, é importante ele procurar, né, um fonoaudiólogo, para a gente investigar, né, direitinho o que é que está ocasionando, porque muitas vezes a gente também precisa, né, como eu falei, de exercícios para a gente aquecer a nossa voz e a gente conseguir cantar bem, né? O cantar exige treino, exige uma boa respiração, exige a questão de uma boa articulação, exige que a gente não tenha tanto esforço. Possa ser que está ocasionando a questão de cantar além do limite, né, que ele provavelmente ele alcança, né? E muitas vezes sim, um exercício para aquecer aquela voz, e aí vai machucar mesmo. Então é importante ele procurar e ficar atento e não deixar isso passar muitos anos, porque a tendência é aquela lesão ela ir piorando, tá certo? E aquele sintoma ele ir piorando a chegar a um ponto que a voz ela vai sumir e vai passar muitos dias sumindo, e aquela rouquidão ela fica mais constante. Certo? Doutora Mariana, fonoaudióloga. A senhora atende aonde também, doutora? Eu atendo na clínica sede, né, que fica ali próximo ao Gonzagão, né, após o Gonzagão, bem pertinho, né. Geralmente eu estou lá na terça, na quarta, de tardezinha, né, porque como eu atendo também pela prefeitura, em Carpina, então a gente corre bastante. Corre bastante. E aí, o telefone de lá é 3622-1022. Quem quiser dar uma ligadinha, as meninas agendam direitinho comigo e a gente marca uma consulta. Doutora Giselda, essa história de suicídio, que a gente conhece aí vários exemplos, né? Essa semana eu estava assistindo. Quem assistiu aí o filme O Mecanismo, vê uma passagem lá. Você assistiu, Manoel, O Mecanismo? Assistiu? Olha, é recomendável para todo mundo. Você viu? Teve a oportunidade de ver, André? Não, não. É a realidade do que está acontecendo hoje sobre Lava Jato. É um negócio impressionante o filme. Inclusive, está dando o que falar aí. O mundo todo está vendo esse filme. É produção nossa, brasileira. Nossa, que eu digo brasileira. E, doutora, e um sujeito que é um potencial suicida é o quê? Isso é o quê? É fraqueza. Fraqueza é, claro. É despreparo. O que leva a isso? A gente vê tanta gente aí feliz, de repente, viu a notícia. O sujeito se matou, tomou remédio, tentou suicídio. Olha, é um conjunto de coisas. Existem correntes que defendem a questão genética, que é uma predisposição genética para isso. Tem gente que defende que a questão da ansiedade, da depressão, é uma questão aprendida, de acordo com o que você vai vivenciando dentro de casa, com o que você presencia dos seus pais, dos seus avós. E o que a gente percebe no trabalho da neurociência é que é um desajuste do funcionamento cerebral, que isso vai sendo treinado. Tudo é treino. O que eu estou percebendo aqui é que a palavra é exercício, né? Exercício vocal, exercício corporal e na questão cerebral é uma questão que, como a pessoa vai treinando, aí eu já vou puxar para a psicologia também. A gente acredita muito nas questões das crenças, das distorções cognitivas, das formas erradas de pensar. E a distorção cognitiva é como se fosse uma lupa. Você tem uma tendência a aumentar as coisas, tudo você enxerga de uma forma maior. E o depressivo, ele tem essa tendência ao tudo ou nada, à vitimização, a uma série de formas erradas de pensar. Se você pensa dessa forma errada por muito tempo, isso vai trazendo, vai levando o seu cérebro a trabalhar de forma errônea. Então, a gente tem como identificar isso na neurociência, com o trabalho de neurofeedback, porque a gente, nesse mapeamento, a gente põe para ativar cada área do cérebro e a gente grava essa ativação de cada área do cérebro. E se muitos pontos estiverem fora do funcionamento devido, por exemplo, o lado direito, se ele tiver
trabalhando menos do que o lado esquerdo, ou então esquerdo menos do que o lado direito, a gente tem como ver se é uma depressão agitada, se é uma depressão com desesperança. E depressão é uma coisa muito séria, o suicídio é uma coisa muito séria, que não é, a gente não tem que pensar só que é fraqueza, ou mas que é uma coisa, um ponto que a gente tem que trabalhar com muito cuidado. Programa Ponto a Ponto, conversando aqui com os profissionais em saúde, educação física, professor André Nogueira, professora Gisele Delane e a doutora Mariana Ribeiro. Quero agradecer a vocês e aos senhores que nos deram a honra de estar aqui no programa Ponto a Ponto. Tem tanta coisa para perguntar aqui. Gengibre, isso é lenda, é verdade? Essas pastilhas, romã, essas coisas. Isso é lenda ou é verdade, doutora? É lenda, porque assim, o gengibre, alguns chás, não tem comprovação científica para voz, né? Então, assim, se você tem uma rouquidão, você tem que procurar o profissional. Quando você utiliza gengibre, por exemplo, né, como o álcool, ele dá uma sensação de alívio temporário, dá uma mascarada nos sintomas, né, alivia, dá uma falsa sensação, e aí você termina utilizando a voz. Muitos cantores utilizam gengibre, né, ou até um álcool para aquecer a voz. Mas tem banda que eu conheço, por exemplo, eu posso falar de duas que eu conheço, Mastruz com Leite e o pessoal do Tuaregs. É garrafa de café. Haja café, viu, para aquela turma. Pronto, é e uma assim, toninha café. O que seria importante introduzir a água, né, durante o show. Então, assim, a questão do gengibre dá essa anestesiada. E aí, às vezes, você tá com um sintoma. Aí você vai e canta. Quando passa essa anestesiada, né, você volta com os mesmos sintomas. E aí você não tratou. Na verdade, não tem comprovação científica, né? Então, cuidado com gengibre, pastilha. Na verdade, pastilha forte, né? Que ela só vai mascarar seu sintoma. Você pode até utilizar, mas antes de utilizar para uso da voz intenso, você deve evitar. E é preferível você procurar um médico, porque a gengibre, né, a questão do chá, nada passa pelas pregas vocais, né? A água também não passa, mas o que é que acontece? A água hidrata o corpo e hidrata, né, indiretamente também a mucosa das pregas vocais. Então, a questão aí do gengibre, a gente deve ter cuidado para a gente não mascarar um sintoma e piorar depois, tá certo? Então, evitar essas questões, porque não tem nada comprovado. Atende aonde, doutora? Eu atendo na Muito clínica obrigado, sede, né? 3622-1022, certo? Que fica perto do Gonzagão. Do Gonzagão. É. Rai Academia, uma das melhores do Brasil, e aqui em Carpina. Não vou perguntar onde a André atende, que é lá na Rai. Vá pra lá, olha. Olha, todas são boas aqui em Carpina. Agora eu puxo pra onde eu estou. Lá é primeiríssima. Não é assim, André? Obrigado. A gente é até suspeito de falar, né? Justamente. Eu queria agradecer, Peruca, o pessoal da mesa também. Muito obrigado. O pessoal que tá assistindo ao vivo também, muito obrigado. E eu queria convidar a todos a realmente conhecer esse espaço. Você sempre fala, pelo que você está se sentindo bem. Então, bem, muito bem, graças a Deus. No dia que eu não vou, sincero, agora depoimento, viu, Jane, viu, Manuel? No dia que eu não vou, não, que eu vou todos os dias. No domingo, eu estou indo caminhar, porque você acostuma rápido. E antes de terminar, eu queria dar um abraço à minha esposa que está lá torcendo por mim aqui. Muito obrigado. Um abraço para ela. Túlia Rafaela. Se não desse abraço, ia ser complicado. Agora complicou para mim, porque Mari vai querer também. Manda aí, doutora, manda um abraço para ele, né? Só para finalizar, realmente, eu queria convidar todos a conhecer também a Rádio de Carpina. Só um segundo, doutor. Professor, só um segundo. Deixa eu puxar aqui esse microfone. Pronto, eu queria convidar a todos para conhecer a Rádio Link Carpina, número 3621-6718. A gente fica ali lá do posto BR, na bairro São José. E a gente atende, a gente abre a academia de 5 às 23 horas, de segunda a quinta. Às sextas a gente fecha uma hora mais cedo, fecha às 22. E aos sábados a gente abre de 7 da manhã às 13. Telefone para contato, 3621-6718. E também quem quiser trabalhar comigo, eu também sou professor de educação física, sou personal trainer, também pode entrar em contato comigo através das minhas mídias sociais, claro, né? Olha, máquinas modernas, ambiente, tudo de bom, tudo de bom. Doutora Giselda, muito obrigado e manda um abraço para Mário. Mário, meu amor, um beijo. Queria mandar um abraço também para minha sócia, Isabela Souza, que ela também trabalha comigo, também atende com neurofeedback. E agradecer quem quiser procurar, fazer uma avaliação, um mapeamento cerebral. Também atendo lá no Espaço AME. O telefone lá é 3621-3384.
e estamos aguardando. Muito obrigado, doutora Mariana. Um abraço, muito obrigado, viu? Eu agradeço a todos que estão assistindo, né? Agradeço a você pela oportunidade, né? E aí, quem precisar pode me procurar, né? Agradeço a oportunidade também, né? E de estar junto com os meninos, né? André, ela não conhecia, né? Conheci hoje, doutora Giselda. E é isso aí, agradeço a todos. Mas é bom, é arretada essa tal de internet. Aí o pessoal de logo, o som de André caiu. Aí, é arretado, e é pra mandar mesmo. A gente botou logo, colocou logo o microfone. É, Diogo Porfírio, lá de Pau D'Alho, que também tem um programa pela rede social, trazendo boa noite a todos, dicas valiosas hoje no programa. Sucesso sempre. Meu amigo Delbrando Marques, boa noite, Delbrando. Muito obrigado pela sua audiência, cumprimentando a todos aqui pelo programa. É, Márcia Pascoal, parabéns, André Nogueira. Você é ótimo profissional. Nildo Prado, doutora Mariana, parabéns. Realmente não sabemos cuidar da voz. E que nossas... já registrei. Edinho também aqui com a gente. Agradecer nossos primeiros convidados. E daqui a 2 minutos vamos conversar aqui sobre beleza. Aqui é um casal bonito, meus amigos. Não é assim? Bonito, mano. É um sujeito bonito. Todo mundo é bonito, rapaz. E agora com o seu dom barbearia, mano, tá mais bonito ainda. Mais bonito, né, Calói? Não é não? Daqui a pouco a gente volta. Um intervalozinho aí, rapidinho. Dedinha, que cara de alegria é essa, Dedinha? Tu vem de onde, Dedinha? Eu vim
ali da Clínica Vida e Saúde, rapaz! Fui fazer meu plano de desconto lá na Clínica Vida e Saúde, o melhor lugar que tem aqui em Cafina pra fazer. Rapaz, tô precisando fazer uns exames também, acho que eu vou pra lá. Ah, você tem exame de tudo, lê aí! Exame de reumatologia, clínica geral, endocrinologia, gastroenterologia, central de reabilitação e fisioterapia, pediatria, mastologia, dermatologia, ginecologia, ortopedia, psicologia, cardiologia, é completa essa clínica, Dedinha! É completo, olha, meu avô tava com problema sério, minha avó também, meu tio e os meninos tudo doente. Levei lá, fiz o meu plano de desconto, ajeitei os meninos tudo e dei um check-up geral, os meninos estão tudo contentes e meu avô arrumou até uma namorada. Ô, Dedinha, e tem um tal de Card Service, o que é isso, Dedinha? Card Service é o cartão de descontos e serviços do Vida e Saúde, rapaz. Você fazendo o seu cartão, você ainda concorre todo mês a 10 mil reais. E esse cartão dá desconto em várias empresas, de 5 a 30%. É bom demais, rapaz. Ô, Dedinha, o povo quer saber onde é que fica essa clínica, Dedinha? A Clínica Vida e Saúde fica ali na rua José Azevedo Guerra, número 79, no bairro do Cajá, aqui em Carpina. É a conhecida rua do Badoc. Tem telefone, Dedinha? O telefone é o 3621-0083. Tem o WhatsApp, Dedinha? Tem o Zap, sim. 99375-3385. Pra fazer um check-up geral na Clínica Vida e Saúde, faça feito meu avô, que tá contente. 4, 3, 2, 1. Estamos de volta no programa Ponto a Ponto. Hoje é segunda-feira. Hoje é quanto mês? 16 de abril, isso aqui é arretado. O cara pergunta assim porque não sabe o... Calói, muito obrigado, viu, Calói? Sexta-feira você deu um show aqui com Daniel Calazans, veio apresentar o programa, muito bom. E sexta-feira tem música ao vivo de novo. Olha aqui, ó, Hélio Donato, aqui é ex-aluno de Salesiano, amigo nosso, e vem cantar aqui no programa Ponto a Ponto. Bonito o CD dele aqui, rapaz. É? Agora, olha, a gente fala bonito quando se fala a palavra bonito, só se lembra de quê? Cabelo bem feito, de unha bem feita, de barba bem feita, de cremes bonitos na pele. Não é só de mulher não, viu, Manuel? Na pele de homem também, não é assim, Jane? Na pele de mulher, de homem, cabelo bem preparado, bem bonito. Agora, para isso, você tem que procurar o ambiente adequado nesse sentido, não é assim? O sujeito, quando tá doente, vai logo numa farmácia, no hospital, no médico, e o cara quer ficar mais bonito. Vai aonde? No seu Dom Barbearia. Vamos falar sobre esse assunto agora. E eu estou recebendo minha amiga aqui, empresária Jane Isidoro. Boa noite, Jane. Muito bom receber você aqui. Obrigada, Peruca. Boa noite. Boa noite a toda a população carpinense, a esse povo que nos acompanham pelas redes sociais, pelo Facebook. Isso. Né, de Carpina e de toda a região. Ô, Manuel, Isidoro, meu amigo Elzinho, que eu chamo Elzinho. Se eu chamar Elzinho no rádio, aí quase ninguém vai conhecer. Só quem viveu ali, o mais perto, um salesiano, sobretudo. Você está mais bonito, é o seu dom, barbearia? Um pouco. Eu acho que a minha beleza é de nascença. Olha, se achando, convencido. Agora, esse empreendimento é um arretado, né? Vai para a cidade, para a região, não é, Manuel? Peruca, primeiramente... Agora, como foi que nasceu essa ideia? Diga aí. Olha, primeiramente, boa noite a todos, boa os carpinenses, né? Boa noite a você, Peruca Calói. Ao nosso amigo Theo, entendeu? Peruca, essa questão é uma questão antiga. Eu vinha sempre conversando com a minha esposa, incentivando ela a abrir um espaço de beleza, mas que fosse uma coisa diferenciada, que não fosse uma coisa comum, como encontramos hoje nas cidades circunvizinhas e Carpina também. Não desmerecendo ninguém, porque longe de mim essas coisas, né? Eu acho que todo mundo tem seu talento, sua qualidade, né? Mas eu digo assim, a gente queria investir e fazer um centro de beleza diferenciado, mas com muita qualidade, com muito conforto, mas com um preço acessível à região. Essa é o diferencial maior nosso, é oferecer muito com um custo para o cliente baixo. Os preços são muito bons, muito baixos, em relação aos produtos que se usa lá e ao espaço que se oferece. Agora, você chega... Vai lá, vá. Diga aí, Jane, o local para chegar lá. Você vai por onde, chega por onde? A rua é a rua Doutor Gonçalves Guerra, né? Que todo mundo conhece,
como a Rua do Cemitério. É verdade. Passa, né? Lá embaixo, você vê logo. Eu fico até meio assim para dizer Rua do Cemitério, não, mas é porque assim, fica próximo ao antigo pátio da feira. É, isso, ao lado do pátio da feira. Isso, bem pertinho do pátio da feira, ali no cruzamento com a Rádio Clube. Rádio Clube, com a Rádio Clube. O cruzamento da Gonçalves Guerra com a Rádio Clube. É muito fácil de achar, é um primeiro andar. Chegou na rua, você identifica. A sua fachada logo. É toda preta. É. Identifica logo, chegando identifica na rua. Logo. É um prédio muito bonito. Agora, Jane, você que tem uma experiência vasta em outros campos de trabalho, você trabalhou em grandes empresas em Pernambuco, sabe o que é isso? E de imediato identifica esse caminho, sobretudo o caminho. Olha, o Manuel disse sempre, não, Manuel só não falou isso aqui agora, não. Fala antes. Não é nada de concorrer com ninguém. Seria bom ali ao lado de seu Dom Barbearia, mais uns cinco. Um ao lado do outro, assim, porque aí é que é bom. Eu estava conversando hoje, Jane, com quem foi, rapaz? Com um rapaz. Foi um assunto que ele disse assim, eu queria que tivesse várias lojas. Foi um menino do ar-condicionado aqui, de máquina de lavar, que conserta. Fui levar minha máquina para consertar. Ele disse, eu queria que aqui nessa rua, Perão, tivesse umas 10 empresas que cuidassem disso, de ar-condicionado, cuidassem de máquina de lavar, porque ficaria aquele ponto, a gente sabe onde é. Feita a Rua do Aragão. Você quer comprar um móvel bom? A Rua do Aragão. Rua do Aragão. E a outra rua, que eu esqueci o nome, que só é Óticas. Não é? É. Tem muitas você chega na Rua da Concórdia e ali só tem eletrônico. Isso é que é bom. Né? Já pensasse aqui? É. Então, aí você que teve outros caminhos trabalhando em grandes empresas e de repente identifica esse caminho aqui pra gente. Muito bom. É. Você citou um ponto importante, Peruca, que é a concorrência. Isso. Concorrência, quando ela é saudável, ela só traz benefícios à população. Porque quem ganha com isso não é o dono, nem são os demais salões, porque no caso aqui eu estou falando do segmento de beleza. De beleza. Mas quem ganha com isso é a população. E nós temos identificado, nesses 10 dias de funcionamento, que tem acontecido isso aqui na cidade. A concorrência ela tem enxergado algumas coisas que está beneficiando a população. E... como o Manuel falou, isso é um sonho antigo, meu, né? Mais meu do que dele. Ele foi o meu patrocinador, agradeço demais a ele por isso. Né? Então, assim, ele tornou realidade aquilo que eu tinha, mesmo tendo trabalhado em outras empresas, como você citou. Outro segmento, né? Outros segmentos, exatamente. E que ainda trabalho, né? Eu não deixei, eu continuo ainda trabalhando na Mauricéia. E é uma grande empresa que orgulha o Brasil inteiro. Trabalhando na parte Pernambuco, de vendas. Claro, sobretudo Pernambuco. Né? Tenho um grande orgulho de dizer que trabalho nessa empresa. É o nosso orgulho. Que sempre me recebeu de portas abertas. É um segmento completamente diferente. É verdade. Né? Eu até... Tem que buscar profissionais na área, capacitados. Justamente, né? Profissionais de qualidade. Eu escutei uma cliente nossa... que esteve lá sábado agora, que me disse o seguinte, Jane, você reuniu num só lugar uma excelente equipe. Que coisa boa, né, rapaz? Porque essa pessoa conhece alguns dos profissionais que estão conosco lá, e eu fiquei, assim, grata, maravilhada com o comentário que ela fez e o elogio, porque esse foi um dos nossos... Um dos nossos principais preocupações foi de trazer para dentro do Dona e para dentro do seu Dom Barbearia os melhores profissionais. Até porque você está indo ali buscar... muitas vezes você vai querendo se renovar, você vai querendo sair de lá com o ego mais elevado... Entendeu? Às vezes quer surpreender o marido, entendeu? Está precisando se satisfazer também e aumentar a autoestima, entendeu? E lá você realmente vai conseguir, porque os profissionais que nós reunimos são de excelente qualidade. Jane Isidoro, aqui do seu... Agora tem um outro nome aqui. Como é esse nome aqui? Dona Beauty Spa. É um nome francês, né, no caso. É Espaço de Beleza.
Agora, tem Dona Espaço vários de ambientes, beleza, né, gente? Vários ambientes. Nós trabalhamos lá com todos os segmentos. É, abrangemos a unha, é, depilação, sobrancelha. Na sobrancelha, nós temos a extensão de cílios e daqui a alguns dias nós teremos também a micropigmentação de fio a fio. O que é? Como é? Extensão de cílios. Aquela pessoa que tem poucos cílios, ou mesmo... Sobretudo mulher, né? Para homem, eu acho que não vai combinar muito, não. tem umas imagens aí do Dom Barbearia? Aí não vai combinar muito, não. Do seu Dom Barbearia tem imagem aí, tem? Mas a extensão de cílios, peruca, aquela pessoa que tem poucos cílios, ou mesmo que tem cílios e quer aumentar o volume, entendeu? Ela faz a extensão de cílios. E o outro que você falou, qual é o outro micropigmentação nome? Fio a fio. A sobrancelha tem poucos fios, tem falhas. Ela vai fazer uma pigmentação, ela vai pintar fio a fio, que olha vai aí dar uma qualidade na sobrancelha. A sobrancelha vai ficar perfeita. Perfeita. Entendeu? Aí temos o design de unha, que é a equipe da Nails Design, como se fala. Eu considero a melhor equipe de unhas da região. Olha que coisa boa. Entendeu? Não é só Carpina, não, viu? Porque essa equipe atende Carpina, Nazaré, Aliança, Timbaúba, Surubim, Recife, Araçoiaba, Buenos Aires. A região ela toda, tem, né, cliente de todas, as Lagoa de Itaenga, Limoeiro, tem cliente de todas essas cidades, Pau d'Alho. Nós temos o salão, né, que é a parte do cabelo. Temos dois profissionais lá de excelente qualidade. Primeiro andar, né? No primeiro andar. Tudo isolado da barbearia. Tudo é isolado. A barbearia ela fica na parte inferior e o homem só vai até ali. Ele não passa para nenhuma dependência. Não passa para nenhuma dependência do salão, da parte feminina. E temos também vamos ter também, a partir da próxima semana, uma nutricionista. Olha que coisa que boa. Vai atender uma vez por semana, que é a doutora Marcele Ruana. Ela é... Deixa eu só ver aqui a especialidade dela, peruca, que eu não... Então, enquanto o Jane checa aqui, deixa eu perguntar ao Manuel. Na barbearia, rapaz, tá linda. É o local mesmo. Você chega lá, se sente o retrô. Tem logo uma sinuca bem montada, né, Manuel? Peruca, é verdade. A barbearia, modéstia à parte, ficou linda, muito bonita. Todas as pessoas que chegam lá elogiam bastante, não se cansam de elogiar. Ela tem um espaço de entretenimento, né? E logo em seguida o salão de corte, né? Ficou realmente muito bonita. Então o espaço, na verdade, tem 11 salas. Você, ao entrar, no hall de entrada, você, ao direito, encontra a barbearia masculina, onde se resume todos os homens. Dali para frente, os homens não entram mais, só mulheres, porque nós tivemos esse cuidado. Os esposos vão com as esposas, eles vão para a barbearia, ela vai para o salão, onde tem lá, como o Jane já falou, N variedade de serviço. E ela escolhe a especialidade que ela vai querer, mas o homem fica ali aguardando, tomando um cappuccino, tomando um suco, tomando um chazinho, tomando um refrigerante. Servimos muito, a variedade nossa lá de serviços, assim, de suco, de cappuccino, de café, é grande. Aí você, ao entrar, à direita tem a barbearia, à esquerda tem um belíssimo espaço de shake. De shake. Que depois a Jane pode expandir aí, falar sobre isso, mas é muito importante que Carpina saiba, que o povo de Carpina saiba que Carpina hoje tem um espaço de shake belíssimo, todo climatizado. O salão é todo climatizado, peruca. Todo climatizado, o salão de shake realmente tem uma shakeoca maravilhosa, que já foi aprovado por pessoas da sociedade de Carpina, como Dona Mariquinha do Cordeiro, como... A referência, eu esqueço, né, o nome daquela minha do Alto Belo, teve lá também já duas vezes. Meline. Enfim, Belinha, né? Meline. Enfim, várias pessoas já estiveram lá e ficaram muito satisfeitos. E aí você, no centro, você encontra a recepção, aí você sobe para o primeiro andar, onde tem 5 salas, né? Onde estão essas especialidades que já me falou. Acomodações aqui. O salão tem uma vista panorâmica muito bonita a vista panorâmica do salão, é toda de vidro. Você vê Carpina por cima, entendeu? Então é um espaço belíssimo. Eu só quero dizer que eu sou suspeito em falar. É bom que as pessoas cheguem lá, mesmo que não vá se utilizar de algum serviço, mas que vá conhecer, né? Vá ver. Eu graças a Deus, Pedro, uma coisa que deixa a gente gratificado é que eu cheguei na Alto Belo hoje, todo mundo elogiou.
Muita gente está sabendo, muita gente está elogiando. Isso é muito bom, é satisfação, né? É você ter um programa e chegar na rua todo mundo elogiar. Quer dizer, você está vendo que o seu trabalho está surtindo efeito, é um trabalho bonito e bem aceito, né? Deixa eu registrar aqui. Delbrando Marques está acompanhando o programa. Paulinha Moura, boa noite, Paulinha. Um abraço para você. Ana Lúcia Siqueira, estou em João Pessoa assistindo o programa. Ô, paraibana macha. Eu também estou assistindo, Ana Lúcia. Muito bom, é o que Fátima Miranda falando. Rosa Lucena, parabéns, Jane. Sucesso, Deus abençoe tua vida. Obrigada, Rosa. É isso que a gente tem de agradecer mesmo a Deus e pedir a Ele que nos abençoe, nos guie, que nos dê bom senso e discernimento para administrar aquela casa onde temos ali 16 pessoas trabalhando conosco. São 16 pessoas. 16 pessoas entre unhas, entre todos os segmentos. Gerou emprego, né? Geramos coisa emprego, boa, renda, com certeza. Emprego. E voltando à parte ainda dos serviços, Peruca, vou te falar sobre a nossa nutricionista, que é a doutora Marcele Ruana, que ela trabalha com ênfase no emagrecimento eficiente e hipertrofia. Oferece um acompanhamento completo e um dos seus diferenciais é a avaliação física através de um exame bioimpedância, que avalia toda a composição corporal, ou seja, percentual de gordura, massa magra, IMC, gordura visceral, idade metabólica, dentre outros, e usa como os parâmetros que são essenciais para um excelente resultado. Então, a partir da próxima semana, nós vamos ter a doutora Marcele Ruana, que é nutricionista, atendendo no nosso espaço. Eu vou poder divulgar a data que ela vai atender. Só a partir dessa próxima quarta-feira eu tenho uma precisão se vai ser na quarta da próxima semana, mas acredito que já na próxima quarta-feira. E temos também a doutora Cibele Souza. Ela é biomédica estética, patologista e citologista clínica. Ela é graduada em farmácia e ela trabalha com toda a parte estética. Ela faz depilação a laser, limpeza de pele, peeling de diamante, peeling químico. O que é? Como é? Peeling? Peeling. Tudo é referente à pele, ao rosto. Microagulhamentos, acupuntura auricular, que é aquela parte da orelha. Ela faz botox, mesoterapia, criolipólise. O que é criolipólise? Criolipólise é um procedimento para... É um procedimento para queima de gorduras localizadas. Quer dizer, um espaço completo. Completo. Né, ela vai estar atendendo no dia 5 de maio. Esses procedimentos aqui, eles são feitos uma vez por mês. Por mês. Agendado, Liga lá para o telefone que daqui a pouco eu vou divulgar e faz o agendamento. A Amanda vai estar lá pronta para fazer e dar todas as informações de preço. Lembrando que Manuel frisou, quando a pessoa olha lá para o dono, olha lá no seu dom, aí fica dizendo, poxa, eu acho que eu não vou ter condições de entrar aí. Você não quer um preço alto? Pensa, né, que o preço é alto, mas não é. Podem ir verificar, vocês vão ficar satisfeitos. Nós temos algumas promoções de inauguração que vão se estender durante o mês todo de abril, provavelmente vai se estender durante o mês de maio, que é o mês das mães. Mês das mães. Né? Vai vir aí outras promoções justamente para presentear as mamães de Carpina e toda a região. Já estou me antecipando, que nem era. O marketing não quer que eu faça isso, mas eu já estou me antecipando. E assim, Peruca, o meu convite é vá conhecer para que você possa entender o funcionamento da casa e ver que não é nada assustador. Manuel, tem um outro detalhe interessante para você, internauta. Por exemplo, aqui a gente tem a FALUB, tem os colégios que concluem cursos, tem qualquer curso que você vai concluir, qualquer evento que você queira produzir. E tem que produzir as pessoas. Vocês estão prontos para atender também onde eles quiserem. Reserva, liga, reserva e os profissionais vão. Porque o casal pode ir para lá, né? É verdade. Na barbearia, o marido, o noivo, o namorado, mesmo que ele não queira se utilizar dos serviços da barbearia, mas tem hoje, já começou aí o Campeonato Brasileiro, ele assiste futebol lá tranquilamente. Tá lá, né? Entendeu? Joga uma sinuca. Entendeu? Bate papo. Olha, achei interessante uma coisa. É que eu digo a você, a gente vai ficando gratificado, vai ficando até emocionado com certos depoimentos que a gente encontra lá.
Eu estava essa semana lá e chegou um rapaz aqui da Sociedade Carpinense e disse, Manuel, depois que ele cortou o cabelo, ele disse, Manuel, veja bem, eu cortava o cabelo em Olinda, porque achava que deveria, não vou citar o nome, porque eu não quero agredir ninguém. Porque quando eu digo que ele diz que não tinha um espaço em Carpina adequado para ele cortar o cabelo, eu posso agredir a pessoa e não quero fazer isso nunca. Mas ele disse a mim, né? Então ele disse, graças a Deus você criou essa barbearia aqui, está à altura da Sociedade Carpinense. E tá, quando ele falou isso, ele não falou à altura dos ricos, não. Ele falou que está à altura da sociedade. E para mim, sociedade é qualquer cidadão, qualquer cidadã, né? Que mora naquela cidade e faz parte da sociedade. Então, hoje, como minha esposa falou, eu já falei e vou repetir. Vão conhecer, os preços são baixíssimos e o serviço é de muita qualidade. E ele disse que... Pois não. E o produto usado, né? O pessoal da L'Oréal teve aqui. Com certeza. L'Oréal, Essence, enfim, esses produtos que eu não sei falar, mas a minha esposa sabe, são produtos de alta, né, qualidade, com preço baixo, né? Então, a barbearia está à altura de todos os cidadãos carpinenses, independente de classe social. Vá lá conhecer. Independente de classe social, do mais simples ao empresário. Manuel, tem lá na barbearia, eu conheci o menino, o jovem lá que faz vestido a caráter. Erickson. Né? Como é o nome dele, Jânio? Erickson. O sujeito está lá. Olha, deixa eu dizer uma coisa a você, viu, Calói? Você que tem pouco cabelo, feito eu. Às vezes você pensa que cortar um cabelo é fácil e pode ser em qualquer canto. Você vê um cabelo bem cortado, ele vai tomando aquela fórmula, não é assim? Aquela forma de ser o cabelo, é como se diz no popular, ele vai pegando o corte. Peruca, né? Como é esse moído aí, Manuel? Peruca, vê bem, nós tivemos a maior preocupação em contratar um barbeiro que tivesse realmente qualidade em todos os segmentos da barbearia. Esse rapaz, ele trabalha com cabelos afros, que é difícil você encontrar um barbeiro aqui na região para trabalhar com corte de cabelo afro, ele faz. Entendeu? Esse rapaz, ele é uma pessoa que o primeiro teste que ele fez foi comigo mesmo. Eu disse, você vai cortar o meu cabelo. Tava cortando o cabelo. Exatamente, pronto. Você esteve lá em casa, um mês e meio atrás, e ele estava fazendo o corte lá em casa. E eu achei interessante, porque eu acho que cabelo bem cortado não é aquele que, quando você corta, ele fica bonito, não. Cabelo bem cortado é quando depois de 10, 15, 20 dias, ele não perde o corte. Ele cresce o cabelo por igual. E o meu cabelo, passei 25 dias e o corte parecia que recente. Quer dizer, tem um padrão de corte muito bom. Tem um formato. Ele cresce por igual, né? Eu achei muito interessante. E ele é um jovem, mas é um menino muito determinado, entendeu? Tem um trabalho, todas as pessoas que passam lá elogiam o trabalho dele. Vale a pena conhecer. Não é que seja nosso, não, viu? Mas é porque o menino realmente é um grande profissional, tem um grande futuro. Jane, o que é que você tem? Tem muita coisa anotada aí, tem muita coisa para falar, né? Assim, o básico, eu já passei para o pessoal, que é o que a gente tem lá para oferecer, que são todos os serviços em um só espaço. Isso tem sido, assim, muito elogiado, porque muitas mulheres querem fazer a unha, a sobrancelha, o cabelo, e tem que ir em vários locais, né? Faz o cabelo em um salão, faz a unha em outro, aí vai fazer a depilação em outro lugar, vai fazer a sobrancelha em outro, né? E lá não, lá você chega e você consegue fazer tudo no seu lugar e rápido, peruca. Entendeu? Os profissionais são profissionais que trabalham com qualidade, mas com rapidez. Então a pessoa não demora 5, 6 horas para fazer, a não ser que vá fazer uma aplicação de gel na unha e realmente demora um pouco mais, vá fazer uma extensão de cílios, aí demora um pouco mais. Mas os demais serviços são muito rápidos. E para você ter, para você ter, desculpa aí, Beruca, para você ter uma ideia, Galói, todos os clientes que chegam lá dizem, Manuel, isso aqui é um espaço que não era para a região, veja como as coisas são, é para a capital. Porque eu disse a ele o seguinte, mas você acredita, geralmente, né? A minha resposta é essa, inclusive meu amigo Peruca já disse isso. Eu disse, Peruca, nós brasileiros temos mania de achar que tudo que é importado é melhor. Eu não tenho essa impressão, eu acho que o bom é o nosso, tá certo? Existe produto no exterior que a tecnologia é nossa, né? Então, a mesma coisa, o interiorano tem essa imagem da capital. Tudo que é bom está na capital. Não, nós temos qualidade. Então, esse espaço de beleza foi feito com padrão capital, mas para atender o que o povo da região da Mata Norte merece, precisa e merece.
Então, nós fizemos, Caló, isso aqui, Théo, mas fizemos com a intenção de atender o povo da região Mata Norte. Olha, complementando o que você está dizendo, Glauber Miranda está dizendo o seguinte: parabéns, Manuel, pelo novo empreendimento. Isso é o que Carpina necessitava para o seu desenvolvimento. Pessoas empreendedoras que geram emprego para a nossa cidade e traga algo que só encontrávamos determinados serviços em Recife. É o Glauber tá aqui lhe parabenizando e tendo esse reconhecimento também. Para, né? Muito obrigado, Glauber. Eu também estava observando aqui o seu depoimento agradecer a você e agradecer ao meu amigo Joaquim Moraes também, que está lá em Roraima. Está lá em Roraima, Clínicas. Entendeu? Mas isso aí foi feito único e exclusivamente para vocês, que eu acho que vocês merecem, o povo de Carpina e região merece qualidade e merece respeito e bom atendimento. E graças a Deus, o que eu tenho a dizer a vocês é o seguinte, que o maior orgulho que eu tive ao inaugurar este salão com a minha esposa foi de empregar 16 carpinenses. Isso para mim foi o maior orgulho. E a maquineta funciona lá? Funciona. Claro, né? Tem que ter cartão, atualidade. Funciona, né, Jane? Ninguém anda com dinheiro mais, né, Peruca? É um risco muito grande e a maquininha está lá, pronta para o pessoal passar no débito, no crédito, parcelado, na forma que ele desejar. Muito bom, muito bom. Agora, aquele espaço tem o térreo, tem o primeiro andar, aí tem o outro. Tem a cobertura. Em cima, né, Manuel? É. Tem um segundo andar. Tem surpresa para aquilo ali lá na frente, né? Tem projeto para ali. Temos um projeto para aquela parte da cobertura, sim. Peruca, vê bem, aquele projeto do segundo andar, eu dei um stand-by nele, não foi por nada. É porque eu tive essa semana com dois clientes lá conversando e eles mesmos já disseram a mim assim: olha, a barbearia já está pequena. Pelo que eu estou vendo aqui, a barbearia já está pequena. E como lá em cima nós temos uma área grande. Muito grande. É, muito boa. Aí eu já estou pensando em passar a barbearia lá para cima, mas não deixando o acesso dos homens por dentro do salão, botar um elevador por fora para que a gente suba para a barbearia por fora, entendeu? Isso não é de agora, mas eu já estou pensando porque muita gente está dizendo que a barbearia já está pequena. E o espaço é muito bom em cima. Tem 10 dias de inaugurado e já estão achando que está pequena. Graças então, a Deus. Eu estou pensando em fazer isso pequeno lá em cima e a barbearia ser utilizada com mais duas ou três salas, dá para dividir em duas ou três salas, para outras especialidades, porque parece brincadeira, Peruca, mas muita gente da região liga para minha esposa, querendo ver se consegue introduzir o seu serviço, a sua especialidade no nosso salão. Para você ter uma ideia, tem uma médica de Surubim, tem pessoas de São Lourenço, tem pessoas de Vitória, até do Recife, querendo introduzir a sua especialidade no salão. Entendeu? Agora, é bem claro, é bom que se preste o seguinte: o nosso salão tem o Dona Beauty Spa, que é o salão feminino. Dona Beauty Spa. E o seu dom é a barbearia, entendeu? É seu dom e Dona Beauty Spa. O telefone é o 981, é o código, 99779-4748. 99779-4748. Você liga... 4748. Você liga e vai agendar aí o atendimento que você quiser. É aqui em Carpina, no bairro do Cajá, no antigo pátio da feira. Você chegando lá, você vê logo ali... ao lado. E tem a rede social, né, Jane? Tem a página do Facebook, que é o Dona Beauty Spa. Temos as páginas do Instagram, que é o Seu Dom Barbearia e o Dona Beauty Spa também. É só pesquisar lá e seguir. Lá você vai encontrar todos os serviços, todas as promoções. Vão estar lá no, nas páginas do Face e do Instagram. Isso é aqui em Carpina, viu, gente? Eu repeti o telefone: 99779-4748. 99779-4778. Rua Doutor Gonçalves Guerra, 280, aqui em Carpina. Você perguntou aqui onde era o pátio da feira aqui. É ao lado. Mas e quando chegar, você vê logo o prédio bonito lá. Tem várias referências, né? Depois da Copagel, 100 metros. Depois da Copagel, passando pelo oitão da Copagel, não pela Martinho Francisco. Pela rua do cemitério, como disse a minha esposa. Você passou a 100 metros, perto do pátio da feira, em frente à escolinha Tia Salete. Tem várias referências, né? Entendeu? Agora, como você falou, nós temos o espaço de shake, nós temos a barbearia masculina, nós temos a biomédica, nós temos a nutricionista, sobrancelhas, alongamento de cílio, enfim, depilação, lá a parte de química. Lá no espaço do shake...
É, Peruca, por incrível que pareça, o que tá bombando é a shakeoca. O que é shakeoca? O shake batido, ele sai, porém a shakeoca, ela tá bombando. A shakeoca é uma crepioca feita de shake. Tá vendo aí? É. Tá aqui o cartão pra Theo digitar ali. Agora, como é? Repete aí, Jane, como é? Shakeoca. Aí, são vários sabores? São vários sabores. Ela é uma crepioca feita com shake, né? Ela é feita do próprio shake. Isso vale uma refeição, né? É uma refeição. E acompanhada, ela tem um recheio. Os recheios são de... Nós temos o recheio de frango, de queijo coalho, de ricota. Aí você pode fazer a mistura do frango com queijo. Nós temos a soja, que também é indicada para nutrição saudável. Agora, por exemplo, o sujeito não vai lá hoje fazer a barba. Ele já fez o cabelo, a mulher também. Mas pode ir lá tomar o shake. Não é assim? Pode. O shake está aberto o dia todo, na hora do café da manhã. A partir de que horas abre lá? A partir das 6 da manhã. O shake, seis da manhã. E vai até as 19 horas o shake. Nós temos o café, almoço e janta. Então você tem a opção de fazer as refeições. E tem um detalhe, né, Jane? Tem um detalhe, é o seguinte. Geralmente, minha esposa toma shake há muito tempo. Ela vai de 6 da manhã até as 8. Aí de meio-dia até, sei lá, 13 horas. Aí das 18 às 20. Não, lá não. Se você chegar às 7, tem às 8, tem às 9, às 10, às 11. Direto, qualquer hora que você chegar, você tem uma pessoa lá pronta a lhe atender e servir seu shake ou sua crepe, ou sua shakeoca. Na hora que você chegar, pode ser de 10, de 2, de 15, 18, a hora que for. Os meus comentários aqui, Theo, o Theo está pedindo para eu registrar os comentários. Atrasou o meu aqui, deu um delay. Não foi a imagem. Foi esse doido. No meu comentário aqui tá travado. Agora, ela é acompanhada de salada. Rapaz, olha para aqui que coisa bonita, rapaz. Tá, a gente vai mandar para a gente colocar dentro das imagens que tem aqui. Né, Theo? Depois a gente vai fazer aqui tudo. É uma refeição completa. Rapaz, que é isso? É tomate, milho, cenoura, repolho, não? Como é isso aqui? É alface, cenoura ralada, beterraba ralada. Beterraba, esse pretinho aqui. Peruca é muito burro mesmo, sabe o que é beterraba. É um prato muito bonito. E todo mundo que comeu voltou para refazer suas refeições. Que isso? E a shakeoca, né, que acompanha tudo isso aí. Olha aqui, tem fotos aqui. Não, a gente vai mostrar isso tudinho aqui, a foto do pessoal, bem vestido. O bem vestido que a gente fala não é de terno, gravata, não. É a caráter. Não é assim? O barbeiro lá, o maguinho lá, do bigode. Ele usa o bigode Dom Mustache. Ele tá a caráter. Ele em si só já é uma figura agradável. Já figura. Olha, eu tenho certeza que você vai querer visitar a partir de amanhã. Abre que horas lá? Começa a iniciar o trabalho? 8 horas. O shake é às 6 da manhã. Mas a barbearia e o salão às 8. De 8 até às 20, viu? E não, na sexta e sábado a gente se estende até às 20 horas. Até às 20? Até às 20. Porque tem gente que larga, né? Isso. 2 horas, vai de em casa, segunda, tomar um banho e tal. De segunda a quinta nós fechamos às 18. Mas sempre tem alguém que passa do horário, não deixamos de atender. Esses dias a gente saiu de lá de 11 horas da noite. Ô, coisa boa. Chegou, a gente já estava fechando. Não, mas entre, você não vai sair daqui sem ser atendido de jeito nenhum. Que coisa boa. E lembrar que essa empresa está pronta para o seu evento. Pronta para o evento. Estamos fechando aí as parcerias com formandos, com festas, isso, eventos. Com maquiadoras, né, com maquiadoras, com tudo, para atender todo esse pessoal que precisa ficar bonito ou mais bonito do que o que já é, para ir para a sua festa. E se quiser, sai de lá pronto já, direto para a festa. Está aqui o telefone para você ver na tela aí, ó, 99779-4748. 99779-4778. O código 4748. Esse telefone é o WhatsApp. É o WhatsApp, código 81, Carpina, Pernambuco, Brasil, Mundo, Nordeste. E aqui também tem torcedor do esporte. Pode ligar e marcar. Com certeza. Tem torcedor do esporte ou não? Fiquei triste ontem, meu mas... Meu Deus do céu. Pode ligar e marcar. Feio. A gente já é lanterna, viu, Manoel? Com certeza. Já somos lanterna. Ô, Peruca, eu costumo dizer o seguinte, que o esporte esse ano foi inteligente. Ele contratou o jogador e formou um time para treinar na Série A, o time que vai disputar a Série B. não. Olha, o que é que a gente fala mais? Bom, tá vendido mesmo o peixe? Tá vendido o peixe. O peixe não, o cabelo, tesouro, a beleza tá vendida. Eu só quero relembrar, Peruca, que realmente, porque até eu mesmo, é natural, até eu mesmo me sentiria assim, mas o espaço é belíssimo, aconchegante. Verdade, conheço, é bonito.
lembre-se sempre de uma coisa: os preços são muito acessíveis. Vão ver para acreditar. Entendeu? Não se assuste com a informação que nós estamos dando aqui, de que é um espaço belíssimo e tal. Beleza, é qualidade que vocês merecem com um preço muito baixo. Vão se certificar disso. Essa semana teve pessoas lá, simples, humilde, que ficaram muito agradecidas a gente por oferecer a eles um espaço tão legal, tão um preço bom, né, um preço bom. Que dá para todo mundo. Dá para todo mundo. Entendeu? Todo mundo. Carpinha tem vários espaços, cada um tem as suas preferências, né? Nós somos mais uma opção apenas, né? E essa opção vocês têm o direito de conhecer e depois escolher. Amanhã estaremos na Câmara de Vereadores, na quarta-feira, vamos receber aqui os profissionais do espaço Roberta Carla, que fica aqui em Carpina. Na sexta-feira, aqui, ó, Hélio Donato aqui no programa Ponto a Ponto, esse artista carpinense, hoje mora fora, claro, mas viveu aqui, ex-aluno de Salesiano, e vai mostrar aqui o seu talento na sexta-feira. Jane Isidoro, rubro-negra, torcedora do Esporte. Com certeza. Muito obrigado pela vinda de vocês aqui. Obrigado mesmo. E Carpina e a região está muito grato a vocês pelo espaço belíssimo que vocês estão oferecendo e um bom serviço da beleza do homem e da mulher. E de criança também, né? Criança claro. Também. É, você frisou aí um ponto importante. Essa semana passada teve uma mãe que levou seu filho de 4 anos para cortar o cabelo lá. Ela só levava para Recife, porque a criança, ela é inquieta, não, né? Inquieta. Ela é não inquieta. Consegue ficar como um adulto, né? É claro. Comportado como um adulto na cadeira, porque ela tinha medo que usassem navalhas para fazer o acabamento do corte do seu filho. Não, eu vi aqui muito bem, gente, você falar e isso. E lá nós usamos... Eu vi usamos, o equipamento aqui, Manuel. Nós usamos... Navalha, sim, para quem deseja fazer o acabamento com navalha, mas para quem também deseja fazer o acabamento com a máquina, nós temos uma máquina específica para acabamento. Verdade. Então ela levou, saiu de lá super satisfeita e disse que não vai mais precisar ir a Recife para fazer o corte do cabelo do seu filho. E já indicou outros clientes para a barbearia. Gilberto de Oliveira Melo está assistindo o programa, cumprimentando a todos aqui. Jung Impresso, boa noite, Peruca, boa noite, pessoal da Jung, viu, Manuel? É uma grande empresa que nos presenteou aqui com esse visual bonito. Conheço aqui. O pessoal da gráfica. É uma foto em alta resolução. Isso é uma foto do nosso querido Marco, fotógrafo, Marco Silva, né? Um dos grandes profissionais de imagem. E o pessoal da Jung, aqui em frente à estação ferroviária. Vocês vão conferir aqui o vídeo da Jung por esses dias aqui no programa. Ricardo Carneiro está assistindo, Joaquim Moraes, quem é mais aqui? O Glauber, Samico, Joaquim Moraes, Bruna Cavalcante, Rosa Lucena, Fátima Miranda, Eduardo Correia, a secretária Marta Guerra, Aníbal Amorim. Aníbal, um abraço para você, meu amigo. Grande tricolor. E Ana Lúcia, registrando aqui as participações dos internautas. E agradecer a você pela grande audiência do programa Ponto. Eu não li todos aqui, que meu telefone travou. O meu ficou em 2 comentários. Alguns aqui. Travou mesmo. E agradecer a você, Jane, muito obrigado. E vamos sempre estar aqui trazendo aqui as novidades do Beauty Spa. Dona Beauty Spa, não é assim? Isso, Dona Beauty Spa. É, nós que agradecemos, Peruca, a oportunidade que você sempre nos deu e continuará nos dando, claro, tenho certeza disso. Claro. Para que a gente possa divulgar todos os nossos trabalhos, promoções, enfim, esse empreendimento nós pensamos com muito carinho, elaboramos tudo com muito cuidado para oferecer realmente ao povo de Carpina um local aconchegante, com profissionais totalmente treinados, qualificados, para que desempenhem da melhor forma possível o desejo das pessoas que ali vão. Então, desde já te agradecemos e venham conhecer o Dona Beauty Spa, venham conhecer a barbearia Seu Dom, porque nós somos suspeitos para falar, né? E você vindo, você vai averiguar que tudo que a gente está falando aqui é real. Claro. É realidade. Paulinha, muito obrigado a todos. Manuel, e mais, esse empreendimento que vocês nos deram de presente, toda a população agradece.
a vocês que são empreendedores, são pessoas que são carpinenses, que gostam, gostam tanto que foram buscar e trazer profissionais, gerar emprego, mostrar a beleza do homem e da mulher, oferecer um espaço de categoria que não concorre com ninguém em Carpina, pelo contrário, é mais um aqui em Carpina, não é assim? Praticando preços justos para quem gosta do que é bom e ainda mais. Muito obrigado mesmo a vocês. Manuel, sempre pensando em Carpina, de uma maneira ou de outra. Sujeito que tem seu segmento já na vida, bem encaminhado, já realizado, mas pensou em você, pensou na criança, pensou no jovem, adolescente, mulher, homem, de qualquer idade. Pensou naquilo que a gente mais gosta. E é um segmento que é mais explorado, que é a beleza, Jane. Muito obrigado Verdade. Mesmo por esse empreendimento. Eu fico emocionada, entendeu, Peruca, em falar sobre... É porque vocês fazem o que gostam. É porque era um sonho. Como eu te falei, era um sonho meu que se tornou realidade. E eu agradeço a Deus por ter nos dado a oportunidade de poder colocar em prática esse sonho. E que tudo lá seja para a honra e glória do Senhor, Peruca. Amém, minha filha, amém. Sempre. Deus proteja vocês. Entendeu? Sempre. Manuel, muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado mesmo. Pelo empreendimento. Isso é para quem gosta de... Está aqui o vídeo já? Vamos terminar. A gente vai mostrar aí muitos departamentos aí, locais, salas lá do Beauty Spa, Dona Beauty Spa e Dona Barbearia. Não, seu Dom. Seu Dom Barbearia. Ô, Peruca, eu estou aqui ouvindo você atentamente e muito feliz com o que você acabou de falar aí. Quando você disse que nós não somos concorrentes de ninguém. Nós somos mais um. Mais um, claro. Né? E outra coisa que você falou foi a questão do presente que nós demos à Carpina, à sociedade carpinense e região. Deixa eu atrapalhar você. Esse casal aqui, gente, sinceramente, sem frescura, poderia escolher qualquer ponto em Recife. Poderia escolher qualquer ponto em Campina Grande, em João Pessoa, em Caruaru, em Petrolina, nas grandes cidades. Não é que aqui seja pequena. Mas não, investiu aqui. E nos ofereceram, assim? Peruca, um espaço... Olha aí. Em Recife, realmente, para que nós pronto para isso. Entendeu? O espaço estava pronto, era para a gente alugar, arrendar o espaço. Coisa mais linda do mundo. Que a pessoa estava desistindo do salão e nós dissemos, não, o nosso lugar é Carpina. Para você ter uma ideia, Peruca, se o salão que ofereceram a gente era bonito ou não, a dona do salão, ela gastou R$500 mil no salão. Será que o salão era bonito? É verdade. Lá na Conselheira Aguiar, Aí eu disse, tem duas coisas que não dá para mim. Primeiro, é fora da minha cidade. Segundo, eu não tenho esse dinheiro para investir. Eu sou pobre. Eu sou de origem pobre. Moro em Carpina desde que nasci. Todo mundo sabe da minha origem, da minha dignidade, da minha honestidade. E eu não tenho esse dinheiro. Eu sou funcionário de uma empresa privada, da maior empresa do Nordeste no ramo de avicultura, que é a Mauricéia. A quem eu amo a empresa, adoro o patrão, verdade. É um homem de qualidade, Peruca sabe de perto quem é que eu estou falando, verdade. Um homem, grande homem, a família, entendeu? 28 anos lá, tenho um orgulho imenso de falar. Agora, eu amo minha cidade, eu quero a minha cidade crescendo, e eu estou dando uma pequena parcela de desenvolvimento para Carpina, empregando 16 seres humanos, carpinense. Estou parecendo Marcone tem 4 mil, eu tenho 16. Mas para mim, eu tenho igual a ele, assim, sabe, Peruca? Meu orgulho é muito grande ter empregado essas pessoas, as pessoas estão felizes. E o espaço realmente está à altura de Carpina. Se não fosse Carpina, eu não faria em outro lugar. Jane, um abraço, um cheiro no seu coração. Continue com Deus e Deus proteja vocês sempre. Amém, Peruca. Muito obrigada pela oportunidade. Manuel, um cheiro no seu coração também. E um abraço, meu amigo. Deus proteja vocês sempre. Um abraço a você, Peruca, a toda a equipe sua aqui, Theo, o amigo Calói. Deninho. E dizer que estou muito feliz, sim, por ter proporcionado à sociedade o que nós já falamos aqui tanto, né? E espero só que o povo vá lá conhecer, mesmo sem compromisso de utilizar de serviço, mas vá conhecer, né? Para mim é um orgulho, para minha família. Você é um irmão, um parceiro, um companheiro. Nós vamos ser parceiro aqui daqui para frente. Você já sabe que nós firmamos um acordo aqui. Claro. E vamos seguir. Porque, na verdade, o seu programa é um programa diferenciado. É um programa que vem só
a brilhantar a noite carpinense, né? É, oferecendo ao povo conhecimento, saúde, educação, entretenimento, enfim, tudo. E conte comigo sempre, viu? Eu sou seu parceiro, seu amigo, seu irmão. Eu sou o Elzinho da infância. Elzinho da infância, continua. Gente, muito obrigado. Fiquem aí com as imagens do seu Dom Barbearia e do Beauty Spa. Fiquem aí com as imagens bonitas. Vocês vão acompanhar no Ponto a Ponto aqui cada dia. A gente vai lá fazer outros vídeos, vai mostrando, vai contando a história, o tintim por tintim desse grande empreendimento. Muito obrigado a todos. Obrigado até o cinegrafista. Obrigado a Ramos Calói estar aqui com a gente, que apresentou o programa. E eu vou explorar tanto Calói ainda. Calói tem que fazer um programa aqui. Ele vai ter que apresentar aquele programa dele. Não é sair do rádio. Trazer aqui os violeiros. Esse é o caminho dele, da cultura. Denilson está aqui. Um abraço para você e tchau, minha gente. Um cheiro e um abraço.